bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 278. Tamo junto, 278 é quase 80, né? Quase 80. Bom dia, galera. Bem-vindos aí, quem tá chegando no Bloco Verso com a sua tradicional jarra de café, que eu sei que é super necessária, principalmente para quem tá no Brasil, né? Temos audiência fora também do Brasil, né? Quem tá na Europa, já é a tarde. Aqui, pelo menos aqui na Estônia, são 14h já. Na Europa é a partir do meio-dia, né? Na Europa a partir do meio-dia, no Brasil aí a partir das 8h. Eu queria deixar um salve aqui pra galera que deixou seus follows. Obrigado, Eric Cross. Obrigado pelo follow. Rei Arthur, o Rei Arthur está nos seguindo, nos acompanhando. Delta Tucano. Valeu pelo follow. E o povo que chegou cedo aí no chat, né? Edilson, meu xará, bom dia, first. Welber, bom dia, meu caro. JLS Go, bom giorno. Peter Flag, salve. Salve. Você tá em Amsterdã, Peter? Você tá aqui nas Europa? Só nos rolê, né, mano? Nak, bom dia. André Julião tá por aí também. Semana de chuva em Sampa. Aqui também, viu? Tava chovendo até agora há pouco, André Julião. André, deu até uma melhorada na temperatura. Tava mó calor. E aí deu uma melhoradinha. Ficou mais... Putz, ficou mais gostoso. Beach Burger, bom dia, meu caro. Bom dia. Chat saboroso. Ai, meu Deus. Guilherme Jal, bom dia. Galera que tá chegando aí, vai arrumando um lugarzinho aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso. Né? Vai arrumando um lugar pra você se ajeitar e vai chegando. Vai chegando porque, olha só, assim que a gente chegar a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, como esta que está aqui na minha mão, neste momento, né? Eu consegui garantir 6, uma para mim, 5 para o bloco. 3 já saíram, não existe mais. Edição limitada, foram produzidos apenas 10 mil. Edição limitada de lançamento para vocês aí. Então... Não perca a oportunidade de estar com sua inscrição em dia, porque membros do bloco podem participar do sorteio, não tomam AD, mineram bloquitos mais rapidamente, podem participar da DAO, tem outros sorteios exclusivos só para inscritos também. Então tamo junto, galera, quem é inscrito dá bom, hein? Né? Sabemos, sabemos. Estamos com 174 já, né? Pois é, 174, 39% da meta. Ah, e para se inscrever, mais importante, né? Para se inscrever, você pode utilizar seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Né? Permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto. Seja membro do bloco. E aí você pode participar e ter todos esses benefícios exclusivos para os membros. Vale a pena. E se não tiver o Amazon Prime e quiser se inscrever diretamente... Pela Twitch, dando aquela forcinha, R$7,90 por mês. Quase nada, né? Pela quantidade e qualidade, principalmente, de conteúdo que a gente produz. Só se inscrever. Rodrigo RCM, bom dia. Galera que tá chegando aí, vamos chegando. Aberturas milionárias, Peter Flag. Aberturas milionárias. Então, é hora. É hora do Paga Marreco de hoje. A gente ficou de olhar a variação da Flow. Ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. E a Flow? Por que a gente olhou a Flow? Porque na semana passada, o Facebook anunciou que está lançando os NFTs no Insta. E os NFTs no Insta, eles são feitos aí no blockchain da Flow. E isso fez com que na data lá tivesse dado uma, né, tivesse dado um pulo aí no valor da Flow. E aí, será que se manteve? Será que aumentou? Será que diminuiu? Então, que rufa os tambores. Vamos descobrir até agora. Eita! Era essa. Errei a tecla tudo, mais 12% de ontem pra hoje.
Mais 12% positivo. Olha isso que aconteceu aqui, ó. Olha isso. Tá aí, mano. Caracas. Vamos por 7 dias aqui. Isso aqui foi Facebook. Isso aqui eu não sei o que foi, não. Só sei que foi, né? Caramba. Em um mês. 3 meses. É, ainda não chegou no pico. Mano. Um ano. É, um ano aí, vamos dizer que, né? Pois é. Pois é. Mas tá aí, ó. Deu uma pampada aí, ó. Ficou positivão, 12,92%. Interessante. Galera, foram 3.725, 12 participantes, 58% positivo, 42% negativo. Quem escolheu positivo se deu bem. Quem escolheu negativo? Paciência, né? Se deu mal, pra variar. Falta só 10x, né, Edilson? Falta só 10x. Então, paga, marreco, passe os seus bloquitos. Bloquitos pagos. E lembrando que quem tiver no final da live de hoje, teremos o nosso tradicional sorteio de Bitcoin. Sorteio de Bitcoin. É só escrever Satoshitos no chat e estar presente no momento do sorteio. Mais importante, senão você sabe que o bloco taxa, né? O bloco põe contagem regressiva. Então tem que estar presente aí, senão, será dessorteado. Né? Sortearemos outro. Rodrigo ICM, para de alastrar hoje de regime. É, depois daquele monte de foto de pizza que você postou no Discord ontem, eu vi agora. Eu abri o Discord aqui agora, antes da live. Pô, Rodrigo, isso não se faz, cara. Ainda bem que eu não vi. De verdade, ainda bem que bom eu não dia, vi. Bom dia, Crypto Lovers. Se não, hoje, senão eu nem consegui entrar no canal. Falseteiros e bom mineradores dia. Do bloco. Bom dia, Thiago BTT. Bem-vindo aí, cara. Então, ainda bem. Ainda bem. É, Rico, obrigado pelos 2 meses, Rico. Valeu. Eu vi que tem um monte de corte lá. Eu não consegui ainda olhar os cortes, Rico, mas eu vou olhar com calma depois. E aí eu mando o Marcelo cortar, né? E o João Mino, já mandei o Satoshis lá do João Mino também. Valeu, Rico. Obrigado pelos cortes, viu? De qualquer maneira, brigadão pela força. E depois eu dou uma olhada lá e vou passando pro Marcelo com calma, tá? É bom que aí cai satoshizinhos na conta, né? Poxa, né? Já que assistiu, só sugeriu? Assistiu, sugeriu satoshitos na wallet. Eu preciso achar uma rima para satoshitos. Sugeriu. Oi? O satoshis garantiu. É, ficou meio atravessado, né? Mas beleza, vocês entenderam, pegaram qual é que é. Tá lembrando? Já é a segunda aposta na variação de moedas dando all-in e já tripliquei a banca. Quer saber como? Arrasta Beach para Burger cima. Influencer. Bitburger Influencer de Instagram. No Insta que o pessoal faz assim, né? Quer saber mais? Arrasta para cima, né? Ah, mano, aqui... É, a partir de hoje, eu acho que vai começar os posts do anti-influencer Ed. No Insta, né, gravei uns videozinhos lá, falando, pra fazer Reels, de 1 minuto, falando do Pai Bitcoin, né, gravei tudo serião, bonito lá, aí gravei, aí mandei as fotos que ela pediu, mandei as imagens, mandei tudo, então sugeriu, Satoshitos caiu, hoje começam as dancinhas na sauna, não tem dancinha na Pô, mano, não tem dancinha na sala. Se eu soubesse o tempo que eu levei pra gravar 4 vídeos de 1 minuto, vocês não têm ideia. Cara, olha só. 6 horas da manhã eu perdi o sono. 6 horas da manhã eu perdi o sono. Enrolando na cama e tal, beleza. Aí levantei às 7. Falei, tá, então, né, tem que fazer a barba. Você pode que a barba tá arrumada, né? Né? Tomei um banho, tudo direitinho. Aí vim pro computador e comecei a arrumar as coisas. Falei, bom, vou gravar com o celular. Aí pus o celular na frente. Aí fui gravar com o iPhone. Puta, deixa, eu vou ter que contar. Aí fui gravar com o iPhone, né? Pus o iPhone na frente, grava com o iPhone e tal.
Aí escuta o áudio e fala: puta, mano, não rolou, cara. O som não tá legal. Aí tentei com o Android. Aí gravei com a câmera do Android e tudo. Falei: puta, não tá, não é isso ainda. Falei que, nossa, cara, tem um setup da live, cara. Eu vou dar um jeito com o setup da live. Botei aqui na máquina da transmissão, né? Aí abri o OBS, preparei o OBS, inverti a tela, coloquei ele 1080 por 1920 para ficar de pezinho, né? Inverti, né, a resolução, então cortei lá direitinho, coloquei, montei tudo bonitinho. E aí vim gravar aqui com o microfone legal, tal, gravar o áudio bonitinho, né? E aí vai acertar as teclas. Por quê? Tem que ter um minuto. E, mano, é difícil gravar um fucking minuto de vídeo, né? Pô, cara, você pega o conteúdo, vai falar sobre mineração do Bitcoin, né? Consumo de energia. Pô, um minuto para explicar isso para um leigo, cara, é bizarro. É muito bizarro. Só que a diretora lá de marketing, a diretora mandou: não, tem que ser um minuto. Você tem que explicar para leigo, né? E ela montou uma lista de coisas que eles lá da agência gostariam que eu falasse. Aí na lista de coisas tem lá: quais as melhores 20, as 20 melhores cripto para investir em 2022? Né? Bitcoin é um bom investimento? Puta, mano, né? Essa era a lista deles. Eu falei: não vou fazer nenhuma dessa lista aqui que não vai rolar. Não vai rolar. Aí eu falei: não, vamos falar aqui sobre temas que a galera discute, né? Tipo, pô, Bitcoin vai acabar com o meio ambiente. Bitcoin vai consumir mais energia que o Sol, né? Vai acabar com o planeta Terra. Aí eu falei: vou nessa. Vou nessa que assim eu tô mais em casa, né? Abri relatório lá da Bitcoin Mining Council e falei: eu vou nessa linha. Aqui vai funcionar. Putz, cara, e para montar o script para bater um minuto com o conteúdo? Vamos combinar? Ed, pega nas metáforas. Funciona muitas vezes dentro do minuto. Então, mas assim, foi a primeira, né? Vamos ver. Fala três e me segue para parte 2, né? Pois é, eu também pensei em fazer isso. Falei: ó. E, cara, e aí eu tinha a opção ainda de finalizar o vídeo. E se você quiser mais saber mais sobre o Bitcoin, saber mais sobre as criptomoedas, assiste o canal na Twitch, todo dia, twitch.tv/. Cara, só nisso já foi 20 segundos. Aí eu fico com 40, ferrou. Vamos ver a magia que eles vão fazer. Eu não sei, não sei. Assim, eu gravei, acho que ficou legal, acho que ficou legal, mandei para a agência. Agora são 8 da manhã. Agência, marketing. Não, não, não vou esperar a resposta logo tão cedo, né? Vamos combinar. A agência, a gente sabe como que funciona. Então, deixa o pessoal. Não vou falar acordar, que é sacanagem. Deixa o pessoal esquentar, começar o dia e tal. E aí eles vão me mandar o feedback, né? Então, eles vão terminar a peça lá. Vão terminar as paradinhas, tem que arrumar os negócios. Falar das top Deixa que 20 vai começa. ter que falar da Shiba. Tô se esperando. Então, eu não vou falar. Eu não... É que tá. E acha? E acha? Né? Até pedi uma força lá do designer. Eles pediram a imagem que o Balotin fez, né? O Bored Ed. Eles pediram. Falou: pô, a gente vai fazer uma peça da segunda-feira que vai se Descomplica Ed. Então o nome da peça de segunda-feira vai se Descomplica Ed. É isso que vai sair. E aí, eles pediram o bonequinho lá do Bored Ed, né? Eu mandei para eles e falei: olha, tá aqui, mas eu peço que o designer de vocês me dê uma ajuda e vocês vão ter que tirar esse bonequinho da Shiba. Aí, super agradeço o Balotinho pelo desenho e tal. Mas é que, pô, pra fazer um negócio sério, aí não dá pra ter alastro, né? Com porcariada, né? Vamos combinar. Aí eu pedi pro designer tirar, dar um jeito lá, fazer uma maracuta, deixar o login do bloco,
né, pedir para ele dar um jeito lá, trazer um pouquinho mais pro centro, de repente. Mas tem que cortar, né, Shiba fora. Porque, cara, pelo amor, né? Assim, é legal tal, mas se, né? Aí, mó queima filme. Mó queima filme. Né? Vamos combinar que, você sabe a minha opinião sobre Shiba, eu sei que foi um alastro, né? O desenho ficou maravilhoso, mas aquela Shiba tem que sair da foto para poder aparecer, para eu poder usar. Né? Pode ver, todos os lugares onde eu pus como avatar, eu cortei. Né? Eu cortei, porque assim, o desenho tá lindo. Só que, pô, eu não posso deixar o pessoal, passar na cabeça do pessoal que eu tenho algum relacionamento com uma shitcoin desse tamanho, né? Ainda mais que eu luto tanto pra... ainda mais que eu luto tanto pra que as pessoas não caiam em golpes, né? E aí, putz, eu não vou deixar... Não pode, né? Não pode. Aí tem que ter... Assim, eu adorei a imagem, mas aquele negócio da Shiba lá tem que cortar. E aí, infelizmente, tem que cortar o logo do bloco também, né? Então eu não consigo deixar a imagem inteira. Aí eu sempre... Eu dou um jeito de cortar a imagem, né? É uma pena. Mas, assim, aí eu pedi pro pessoal lá, eles vão montar lá o Descomplica Ed, e aí eles vão fazer lá direitinho, vão tirar a Shiba lá. Já tô até avisando pra vocês não chegarem. Cadê a Shiba? Cadê a Shiba? Não vai ter. Vai ter, né? Não vai ter porque é a parada, assim, que é pra falar com a galera, aí é pra falar uma parada séria, né? Aí não é pra ter alastro. Tira a Shiba, coloca o logo do WB400, né? Pois é, Cromola, pois é. Seguinte, galera, todos os blocos colocaremos avatar de Shiba. Shiba Free Shiba, né? Free Shiba. É o que vocês quiserem fazer aí, cada um, né? Aqui dentro do programa tá livre, aqui a gente tira o sarro, a gente zoa tudo. Mas não que eu vou falar agora com o público... E não é a galera cripto... Assim, dentro do meu Insta, a maior parte da galera que tá lá é a galera do mundo cripto, né? Mas, cara, eu não posso nem pensar em ter um... Você vai ver, ainda vão pegar a imagem e vão falar que fui eu que mandei fazer e que eu tava apoiando o Shiba, que tem Shiba na imagem. Espera essa, que um dia ainda vai rolar um cancelamento... Ainda vai rolar um cancelamento em cima de mim, que a galera vai voltar no passado, nessa imagem, e vai falar que eu disseminava Shiba. Pode escrever. Tudo por causa da imagem. Né? A galera vai voltar daqui, sei lá, alguns anos, e falar que eu disseminava moeda e tal. Cara, é tenso, né? Mas eu concordo. Era shitcoinheiro, né? Pô, eu prefiro ser culpado por coisas que eu fiz, né? Aí, assim, eu ganhei de presente a parada. Ganhei de presente a brincadeira, beleza. Mas, assim, vai vir. Certeza, né? Espero que alguém se lembre desse vídeo aqui, porque vocês sabem, na verdade, né? Que foi um presente. Mas, assim, vai dar. Essa é a internet. Essa é a internet. Fazer o quê, né? A Shiba estará custando $1. Vai sim. Vai custar $1 para uma estátua sua. Nossa, por falar em shitcoins, a gente vai... Cara, hoje vai ter uma... Hoje a gente vai falar muito de shitcoin. Os caras têm o dom, cara. Os caras têm o dom. Ó, o Rico. Ed... Ontem à noite comecei a ler o livro, The Book of Satoshi. É bem legal você produzir vídeos em cima de cada capítulo dos escritos do livro que trabalham todos os aspectos do Bitcoin, isso de maneira clara e simples. Essa poderia ser uma ideia de vídeo, o livro é ótimo. Valeu, Rico, obrigado. Cara, que é assim, eu... Cara, eu tô bem cheio de trampo, sendo bem sincero, assim. Eu não posso nem tentar prometer uma coisa dessa... Porque, putz, mano, eu tô trabalhando de segunda a segunda. Eu não tô parando, né? Parar pra ler um livro agora vai ser bem difícil. Tô sendo bem sincero. Tô sendo bem... Agora vai ser bem difícil. Agora eu tô bem na correria, né? Porque, cara, o que eu leio de paper pra trazer aqui pro programa... Hoje tem mais um, por exemplo, né? Hoje tem mais um paper da Lightning que fizeram muito bom, diga-se de passagem... Que a gente vai discutir aqui no programa. Mas eu não vou conseguir, cara.
Já tô sendo sincerão aqui, ó. Que eu não vou conseguir parar pra um livro sobre Satoshi. Se fosse uma coisa nova, eu até... Beleza. Mas, assim, pra falar mais sobre o Bitcoin e falar como funciona, tal, uma coisa que a gente já... A gente cobre tanto aqui no programa que, assim, agora eu não vou conseguir fazer. Peço até desculpas aí, mas eu tenho certeza que agora não vai sair. Olha o Cromo, né? Tô com um bom pressentimento. Vai dar bom esse caminho de educação de base. Tomara, Cromler, tomara, tô trabalhando bastante pra isso, cara. Esse tópico das 20 coisas que vão explodir é sensacional, Ed. Vai esperando. Eu vou lançar, vai sair essa semana então, tá? Vai sair essa semana. Aguarda aí. Vai aguardando. É isso aí. Já baniu quem não foi na live ontem? Nossa, essa coisa com a Kim Demonha, né? Ela fez uma live ontem. Aliás, assistam. Uma live ontem com Fabillions. Uma live ontem com Fabillions, obviamente, cara. Foi num horário, eu vi as mensagens aí. Foi num horário aí que pra mim é bem proibitivo, né? Mas parece que foi interessante. A galera que assistiu aí parece que gostou, né? Aconselho dar uma passadinha lá e dar uma olhada. Ah, pronto. Check your file history, drive for errors. Obrigado, Windows, por me avisar que eu tô com erro de disco neste momento. A live não parando, tá valendo. Vamos lá pra pauta de hoje. Então, vamos falar aí de CFTC. Vamos falar de hacks. A gente já falou aqui sobre a hack da Beanstalk. Teve andamento aí depois do hack da Beanstalk. Tem assuntos novos aí. Vamos falar de hackers norte-coreanos. Vamos falar de Solana. Nossa, essa da Solana vocês vão adorar. Juro, vocês vão adorar. Vamos falar de DeFi. Cara, a galera não consegue parar de fazer caca nesse mercado. Temos que falar sobre isso. Vamos falar de Ethereum, vamos falar de Lightning Network de novo, só que não vai ter a live inteira de Lightning Network. Vamos falar de Bitcoin, Ethereum, onde eles se relacionam, e reguladores. Vamos falar de mineração, vamos falar de merge. E vamos falar do macaca que a galera tá fazendo. A galera tá preparando, sem brincadeira. Feia, grande e fedida. Horrível. Horrível. E tem envolvimento do Sr. Justin Sun. Vergonhoso. Vamos falar de... Pode ser NFTs vergonhosos também. Vamos falar de NFTs vergonhosos. Vamos falar de NFTs vergonhosos. Ô, Nak, não fala que a Dani é a maior zoeira possível de todas as lives. Não fala. Né? A Dani, ela é uma entidade digital dos chats, né? E a Dani, ela é esse alastro desde que eu conheço a Dani por Dani, desde que ela foi programada. Nossa, falou de Ratanabá na live da Kim. Particularmente, eu adorei. Aprovado. Se é pra zoar na live dos outros nessa pegada, mano, tá aprovada, Dani. Putz, foi maravilhoso. Meu, pensando assim, eu devia ter aparecido, dado um jeito de ficar acordado e aparecido na live só pra descontar o que a Kim faz comigo aqui na live. Só pra descontar. A Dani é uma máquina. A Dani é uma máquina. A Dani é uma máquina. Ai, é muito bom. É muito bom. A Dani, ela, se tivesse uma pós-graduação, pós-doc, pós-doutorado em chat, mano, se tem alguém que manja de chat, é a doutora Anne Morales. Pós-doc em chat. Pós-doc no chat. Cara, é genial. Thales Andrade, obrigado pelos 10 meses. Tamo junto. Não zoa na minha live, Edios. Eu não vou, não.
Não vou, imagina que eu vou lá na sua live, vou dar uma zoada. Imagina se eu for lá. Imagina. Eu não, não, só tô dizendo, só, né? Me aguarde. Ela faz a live tarde, só pra ter certeza que eu vou estar dormindo, né? E se não, cara, me aguarde. Me aguarde. Despa, obrigado pelos 13 meses, Despa. Valeu pelos 13 meses. Obrigadão. Tamo junto. Bom, vamos lá então. Vamos falar pelo CFTC. Cara, o CFTC. Isso aqui é inacreditável. Os caras, tinha uma plataforma de previsões. É uma plataforma de previsões. Né? Você sabe que nos Estados Unidos, mesmo no Brasil, o pessoal não faz plataforma de apostas. O pessoal faz plataforma de previsões, né? Porque aparentemente previsão você pode fazer. Aposta não. Então, como que funciona uma plataforma de previsão? Você vai lá, coloca um texto, fala, por exemplo, o Barack Obama vai ganhar, tem chance de ganhar a próxima eleição. Aí a galera vai e faz suas previsões. Só que faz a previsão como? Ou com din-din, ou com criptomoeda, né? Aí vai lá, faz uma previsão, fala assim, vai. O outro vai lá e fala, não, não vai nem a pau. E aí o lado que acertar a previsão não é aposta, não tá apostando, tá fazendo previsão. O lado que acertar a previsão, aí ganha toda a bolada, né? Da previsão que acertou. Então é assim, não é aposta. É previsão. Aí o CFTC tinha uma plataforma de uma universidade. É que é a Victoria University of Wellington. Né, uma plataforma que foi feita na universidade lá. E aí eles pediram autorização no CFTC para poder operar. Isso foi em 2014. E aí deixaram, né? Aí deixaram acontecer. Beleza. E a plataforma aceita hoje em dia, né? Na época não aceitava, né, criptomoedas e tal, mas hoje aceita criptomoeda como pagamento pelas apostas, né? A plataforma é a Predict It, né? Predict It. E aí, é uma plataforma que eles dizem que é sem. É, como que é? Non-profit. Né? Tem fins lucrativos. Tem fins lucrativos. E aí, os caras estavam com a plataforma operando e tal. Aí, puseram criptomoedas lá para a galera poder fazer suas previsões também. É, suas previsões. Aí, cara. Pegou o CFTC, mandou uma carta para os caras e mandou tirar o site do ar, porque não está agindo de acordo com o que eles, com a licença que eles solicitaram em 2014. Só que eles não disseram onde que eles estão ferindo a licença. Não disseram. Os caras simplesmente tiveram uma ordem de cease and desist. Desist. Para tirar a plataforma do ar. E aí eles mandaram uma mensagem para todo mundo, falou: ó, galera, quem tem fundos aí na plataforma, fica tranquilo, a gente não vai tirar do ar, não vai sair, tal. Não tiraram. Não tiraram. Então olha só que interessante, né? Você faz uma plataforma que não é de apostas. Não é de apostas. É uma plataforma de previsões. Faz previsões, né? Com dinheiro. Com dinheiro. Parece que ao colocar criptomoedas na plataforma de previsões que antes já fazia com dinheiro, parece que não pode. Pro CFTC. O nome disso para mim é hipocrisia. É perseguição. Censura, talvez. Né? A gente sabe que a CVM também adora esse tipo de palhaçada no Brasil. Né? CVM aí não tem parâmetros, né? Não tem parâmetros. É assim, é quem eu quero, eu ferro. Eu acho que é esse o parâmetro deles, né?
Quem eu quero é o ferro. E problema seu, né? Eu quero é o ferro. Se for você, azar o seu. Né? Eu tô sussa aqui porque eu posso fazer e eu faço o que eu quiser a hora que eu quiser, né? Tanto é que o apelido... Essa sem brincadeira, não sei se vocês sabem. O apelido carinhoso da CVM dentro do universo das empresas que precisam lidar com a CVM, o apelido carinhoso é xerife. É isso o apelido da CVM. E não é à toa. Não é à toa. Esse apelido da CVM de xerife é justamente porque ele tem o poder e é absolutamente arbitrário, né? Porque a CVM não precisa seguir regras, né? Ela dita as regras, mesmo que a regra seja única e só sirva para te atrapalhar. Pro resto, não, né? Pro resto, não. Eu posso ficar aqui e falar 10 horas sobre CVM e o que a CVM fez com a gente e deixou passar. A CVM não para esquema Ponzi. A CVM não para golpe. Deixou um monte de ICOs, scam, acontecerem. ICOs que sumiram com as moedas da galera, ICOs que foram hackeados. Isso aí, eles deixam rolar direto. Você acha? A CVM, ela não se preocupa muito. Agora, você vai fazer uma coisa que não é um ICO, né? Ou, aliás, você vai tentar fazer um ICO, no meu caso, né? Eu tinha a intenção de fazer um ICO, né? Todo bonitinho. Que mostrando claramente que não tinha absolutamente nada a ver com a CVM. Nada a ver. Não era da alçada. Não tem essa alçada, né? Não é security, não tem nada a ver. Mas não, eles acharam os meios de atrapalhar a vida de um bagulho que definitivamente não era um valor mobiliário no Brasil, né? Mas eles escolheram arbitrariamente. Falou que esse cara aqui tá aparecendo... Né? É aquela história, né? Eles são um martelo, né? Você tem um prego um pouquinho pra fora ali, mano, você vai lá e toma martelada. É assim que funciona. Certas foram as startups, né? Pra CVM, o mercado, ela passa uma mensagem muito clara pro mercado brasileiro. Isso é da CVM. Se você quiser fazer alguma coisa aparente, sem ser escondido, você tá ferrado. Então, assim, quem faz escondido, se dá bem. É um reforço que a CVM manda pro mercado, como mensagem pro mercado, né? É CVM. É assim. Aí, putz, não é dose, né? Vamos falar disso mais tarde de novo. Mas aí vem as nossas exchanges brasileiras de criptomoedas, né? Ao invés de chegar pra CVM e pedir pra desregulamentar, porque tem a Binance indo pro Brasil e a Binance tá atuando no Brasil com produtos aí que a CVM não deixa a gente fazer. Então, ao invés de se unirem, irem falar com a CVM para desregulamentar uma parada, né, que ela, né, não, ela, as próprias startups vão para a CVM pedir mais regulação. Startup de criptomoedas, como se não bastasse regulação no Brasil, né? As startups de criptomoeda, através da sua grande associação AB Cripto, vão falar com o regulador para pedir mais regulação, para que bloqueie os outros, ao invés de pedir a liberação, a desregulamentação, para que elas possam operar num mercado um pouco mais livre no Brasil. Não, vai falar com a CVM para parar a empresa estrangeira. Por quê? Corporativismo. Né? Quando é do lado do corporativismo, a galera não se preocupa. Não, tem que regular mesmo. Eu quero é mais regulação. Põe regulação aí que tá bom. Né? É tenso. É assim que a CVM atua. É assim que a Bcrypto e as startups... que são parte da associação atuam, mas a maior parte exchanges, né? Maior parte exchanges. E é assim que elas atuam, né? Mano, é muita palhaçada, né?
Ó, o Nak, pelo jeito, gosta bastante da CVM, eu vi ali no chat, né? Um cara compra uma put milionária uma hora antes de divulgarem a demissão do presidente da Petro e ninguém é investigado. Pois é. Um cara que tenta fazer algo legal toma multa de 1 bilhão por ir contra o manual das regras. Pois é. É assim que a CVM é totalmente arbitrária, né? O André Julião colocou ali, a CVM tem muito conflito de interesses, né? É tipo você ser sócio de um clube e defender os interesses dos amigos. É como funciona ali, né? Também. Muito. Muito. É como um ex-presidente da CVM falou num evento em que eu fui convidado a participar lá na San Fran, no Largo São Francisco, né? Foi gravado, inclusive, se eu pouco me engano, pelo Mercado Bitcoin. Se eu me engano, não. Foi o Mercado Bitcoin que montou o evento e tem isso gravado em algum lugar aí. Ele falou, olha, infelizmente, empresas como a sua vão continuar deixando o país porque não é mandato da CVM lidar com a inovação. Cara, é assim, pra mim isso soa como, tipo, a CVM é antiga, é arcaica, não tem que se renovar e que se dane o resto. Dane-se. Vai pra inovação pra... Cara, que ideia esdrúxula. Que ideia esdrúxula que esses empreendedores têm de fazer inovação. Pô, empreendedores, de onde vocês tiram assim? Quem que falou pra vocês que fazer inovação é bom? Me fala, né? Conversa com a CVM aí, a CVM ela é da mesma ideia, né? Não é mandato da CVM lidar com a inovação. Por quê? Porque, cara, você que inventa de fazer inovação, você tá de brincadeira, cara. Você tá de brincadeira, você tá maluco, né? Brasil principalmente, né? País do agro. Pois é, né? Desenvolvimento em tecnologia aí, só se não for pro agro, cara, sinto muito, não tem espaço, né? Ah, te contar, cara. Ai, ai, pois é. Bom dia pra vocês também. Vou até tomar uma água aqui. Vocês viram que isso triga, né? Dá gatilhos para mim. Mas não acabou não, a gente vai voltar nesse tópico aí mais pra frente hoje ainda. Vamos ver. Bom, vamos falar de Beanstalk. A Beanstalk era uma stablecoin no Ethereum. E, cara, ela quebrou, né? Foi hackeada. A Beanstalk perdeu o PEG, a stablecoin quebrou. Né, foi hackeada, aí foi 182 milhões de dólares o hack da Beanstalk. E aí os caras... morreu, né? A lá Terra Luna. Morreu. Aí, o pessoal da Beanstalk continuou trabalhando e eles estão trazendo a Beanstalk de volta. Ti Franca, obrigado pelos 3 meses. Valeu pelos 3 meses, tamo junto, valeu pela força. Então a Beanstalk, que foi hackeada, é um valor monstruoso, cara, 132 milhões de dólares, é que agora tá normalizado, né? Você vê, foi hackeado menos que 300 milhões, sua plataforma é ruim. Né? O pessoal tá mal acostumado agora. Que os hacks são todos, né? Muitas centenas. Vai falar, tem menos de 200 milhões? Que plataforma é essa? Né? Putz, coisa horrível. Ninguém usava isso aí, né? Bom dia, Sávio. Bom dia, bem-vindo aí. Bom, o que os caras fizeram? Agora que eles estão completando 1 ano de vida, eles resolveram voltar à vida. Voltar à vida. Eles estão relançando a Beanstalk. E isso vai acontecer, cadê a data? Tinha data aqui, pô. A data é agora, essa semana, dia 11, se eu pouco me engano. O anúncio... Parará, nananá. Cadê a data? Caramba, mano, eu acho que eu vi o tweet. Deixa eu abrir o tweet aqui, acho que tá aqui na mensagem. Então, ó, dia 17 de abril eles suspenderam, né, porque foi hackeado e tal.
tinha ferrado. E os caras estão voltando. Será que voltaram? É isso? Já? Não era? Eu tinha entendido que era essa semana. Não, tá aqui, ó. Tá completando um ano, foi dia 6 de agosto de 2021 e tal. Aí quebrou, né? Foi hackeada dia 17 de abril. Agora os caras estão voltando. Ele falou que não dá pra saber como ela vai performar, mas a gente tá aí relançando, tá voltando à vida. Então assim, espero que tenham resolvido todos os problemas de segurança da Beanstalk para que ela não seja hackeada novamente, né? Foi um dos maiores aí de todos os tempos, né? Tá até naquela lista que a gente normalmente acompanha. A gente sempre vê, né? A gente sempre volta nessa página aqui dos 13 maiores hacks de DeFi que aconteceram. Então lá em 13º, a Green Finance, de 30 milhões de dólares. Ixi, mixuruca, cara. A Beanstalk só 182 milhões. Se aquilo lá é pouco, a Green de 30 não é nada, né? Aí a Meerkat Finance, 31. V Finance, 35 milhões. Pancake Bunny, 45 milhões na décima posição. Nona posição, PZX com 55 milhões de dólares hackeados. Oitava posição, BadgerDAO, 120 milhões. Sétima posição, Green Finance com 130 milhões de dólares. Aldespa, vimos, né, a Pancake Bunny ao vivo, né? A gente acompanhou aqui na live também, né? Sexto lugar, Vulcan Forget, 140 milhões. Quinto lugar, Compound com 150 milhões de dólares. Quarto lugar, continua sendo a Beanstalk com 182 milhões de dólares e que agora retorna aí a vida das cinzas. Espero que tenham resolvido aí seus problemas de segurança, que as pessoas não precisem sofrer esse rombo de novo, né? Wormhole, 326 milhões de dólares. Daqui foi um pulo, né? Vamos combinar? 182 a 326. Quase o dobro, né? Quase o dobro. Kit Cascidio, bom dia. Bem-vindo aí. Quem mais? Então, Wormhole é aquela bridge da Solana lá com o Ethereum, né? 326 milhões. Ronin! Aqui tem uma briga. Eu não sei em quem confiar na informação correta. De acordo com o Decrypt, com o ranking dos maiores hacks da Decrypt, a Ronin foi apenas 552 milhões de dólares. Existem outras fontes que dizem que foi mais de 630 milhões de dólares. E vamos combinar que um hack de 552 faz uma diferença de 130 milhões de dólares. Aliás, de 100 milhões de dólares, né, praticamente. Isso é pequena, né? Se olhar aí e falar, nossa, cara, 80 milhões de dólares de diferença. Como se fosse pouco dinheiro, né? Ah, mas é só a diferença de 80 milhões, não é nada. Cara, estamos falando de um hack de 552. E aí esses caras conseguiram fazer os outros hacks perderem a graça, né? Mas tem mais, então. Em primeiro lugar, Poly Network, com 611 milhões de dólares. E aí, então, fica aí nessa indecisão da medalha aí, porque o pessoal não consegue bater o martelo. E a bridge da Ronin, a Ronin Network, foi 630 ou 550. Mas no ranking da Decrypt, eles consideram 550 milhões de dólares o hack da Ronin. Tem link? Link tá na tela. Tá? Link tá na tela. André Julião mandou. Então, uma dúvida. Esses projetos são todos centralizados com problemas de segurança? Quando que os investidores vão acordar e não vão entrar all-in? Pois é. André Julião, só para você ter ideia, a gente vai falar mais sobre isso já, né? O trabalho que eu faço aqui na live é tentar conscientizar as pessoas
E que você quer brincar no parquinho? Não, cara, eu não vejo, porque cada um faz o que quiser da vida, né? Quer brincar, fazer experimentação, ir lá no parquinho? Beleza. Só que encara como experimentação. Não vai dar all-in. O problema é que a galera é gananciosa e entra com all-in na parada. Quer brincar de aposta, quer brincar no cassinão, faz o que quiser da vida, cara. Só, pô, tem um pouquinho só de... Não precisa ter muita. Tem um pouquinho só de responsabilidade de não colocar a grana do pão nessas plataformas. Elas vão continuar sendo hackeadas, né? Elas vão continuar sendo burladas. Elas vão continuar sendo scam, muitas delas, pelos fundadores. Tem muito fundador aí que só tá afim mesmo de lançar o projeto e vazar, cara, né? Dá um exit scam, isso acontece o tempo todo, a gente vê acontecer o tempo todo nesse mercado. Mas a galera vai... Não, olha a oportunidade, que a gente vai falar mais de oportunidade zoada, só pra mostrar como que funciona a cabeça desse povo. A galera vai dar all-in, cara. E depois reclama que perdeu tudo. E vai lá, perdi tudo, não sei o quê. Ah, mano, pelo amor de Deus, né? Ó, Bitburger, vou criar uma pool de liquidez na rede da Polygon, USDC ETH. Eu não vejo nem o sentido de fazer isso, mas assim, né? Se o USDC é seu, o ETH é teu, você bota eles onde você bem entender, né? Eu não faria, né? Eu prefiro ter Satoshi na minha wallet comigo, na minha wallet, comigo. Né? Que aí eu sei que tá seguro. E a responsa é minha, não vou culpar ninguém. Deixou lá pros outros lá, meu amigo. Aí, né? Aí já viu. Sentido é 5% ao dia. Sim, ao dia. Ao dia, Bitburger. 5% ao dia, pois é. É isso aí que a galera vê lá nesses investimentos doidão lá. Né, 5% ao dia, é 400% em 6 horas, né, 400% em 6 horas, pois é, cara. Ah, mano, é brincadeira. Ó, o André Julião falou ali, né, eu queria ver o breakdown do DeFi dos investidores por país, queria entender... Os asiáticos são os maiores investidores, por terem um viés maior em apostas. Eu não sei. Eu não tenho nem como opinar, André Julião. Realmente, eu gostaria de ver dados em relação a isso. Seria interessante. Olha lá. Ó, André. Ó, o Elber. Já apareceu aí, né? O Bitburger, 5% ao dia. Ele falou, cara, 400% em 6 horas aqui. Prazer, mano. Né? Já levantou a bandeira aí. Meio que engraçado como conhecimento rompe paradigmas. Antes eu estava comprando apenas, sem buscar entendimento. Hoje compreendo que existe apenas o Bitcoin, o resto é startup atrás de dinheiro. Pô, rico. Infelizmente, cara. É grande parte verdade. Existem alguns projetos que são interessantes, sim. Acredito que existam. O problema é que tem muito ruído. Então você pega aí 99. Puta, sei lá, 0,7, 0,9% do mercado. É tudo, cara, é tudo golpe. Mas aí, o problema é que esse monte de golpe eclipsa algumas tentativas reais de descentralizar algumas coisas que são interessantes, principalmente no universo internetico aqui. Descentralizar armazenamento, descentralizar infraestrutura, descentralizar sistemas de mensageria, descentralizar uma porrada de coisa que faz sentido. Descentralizar de verdade o DNS. Não é ENS. ENS não é descentralização de DNS. Porcaria nenhuma. Né? Não é. Aquilo lá é da cabeça dos Ethereans lá. E acha que você tem que reproduzir o que tá no mercado. Você compra o negócio lá e fica queimando o gas 1 ano, 3 anos, se não para de funcionar. Isso não faz sentido nenhum, só na cabeça deles, né? Estão falando de descentralização real de um sistema de DNS. A gente sabe que os root servers do DNS, a maior parte fica concentrada nos Estados Unidos.
e um ataque aos root servers, que já aconteceu através de vulnerabilidades até de roteadores aí, e desses roteadores caseiros mesmo, o pessoal faz ataque e tira metade da internet do ar. Por quê? E dizem, é tudo descentralizado DNS. Não é, não. Se fosse descentralizado de verdade, não teria esse problema. Agora, a gente sabe que descentralização tem questões... latência, velocidade. Sistemas realmente descentralizados, com muita segurança, eles não tendem a performar tão rapidamente. Sistemas centralizados performam melhor que sistemas descentralizados. Então, existe muita experimentação real e bacana no universo de blockchain, tentando descentralizar, por exemplo, o DNS. E eu acho que um dia a gente vai ter uma solução decente. Eu acho que um dia a gente vai ter soluções decentes de armazenamento. Eu acho que a gente vai ter soluções decentes, inclusive para execução de código mesmo, né? De uma maneira barata, de uma maneira segura, né? Mas são tão poucos os projetos, de vez em quando a gente passa por eles aqui, né? A gente acaba voltando, a gente sempre cita, lê os papers, a gente conversa sobre coisas interessantes que aparecem no mercado, e a gente também fala dos scams. Só que é o problema que os scams aparecem em número muito superior, né? Mas algum desses projetos concorre com o Bitcoin? Nenhum concorre com o Bitcoin. O Bitcoin é único onde ele se colocou. Não tem projeto que concorre com o Bitcoin. Não apareceu ainda nenhum competidor para o Bitcoin, né? Mas nem por isso a gente desmerece alguns projetos que tentam fazer alguma coisa de maneira legítima, né? Alguns projetos que iniciam, inclusive, sem captação de recursos. Ah, mas captar recurso é errado? Captar recurso não é errado para nenhum projeto, né? Captar recurso, eu acho que para escalar, inclusive, é uma parte importante aí do projeto. Agora, o que não pode é a captação de recursos para enriquecimento dos founders enquanto o projeto fica largado às favas. Aí não, né? Aí vamos combinar que não é certo, né? Aí tá errado. Mas tem alguns projetos aí que são bacanas. Pena que são poucos. Pena que são muito poucos, né? Nesse mundo os caras falam liberdade do Estado e no fim imploram pelos dólares. Isso tem muito, rico. Porra, cara. Isso tem muito. Vamos falar de norte-coreanos. Cara, essa notícia aqui é muito interessante. Uma plataforma chamada The Bridge Finance. Os funcionários da plataforma receberam quase que ao mesmo tempo, diversos funcionários receberam um e-mail. E este e-mail que eles receberam tinha um PDF. E neste PDF, tinha o nome do PDF era tabela de aumento de salário, de ajuste de salário. Os caras receberam essa parada. Imagina, várias pessoas da empresa receberam esse meu tabela de ajuste de salário. A empresa, ela disse que... e aí quando o cara ia tentar abrir a tabela, pedia a senha. Aí tinha um arquivo, um outro anexo chamado senha. Senha. E aí o cara, né, a ideia é que o cara clicasse no arquivo senha para pegar a senha para abrir a tabela de ajuste de salário. Bom, o CEO da The Bridge Finance, ele diz que se orgulha aí de ter um treinamento em engenharia social muito bom na empresa. Porque isso é engenharia social. A primeira coisa que você faz é, galera, não clicar em links suspeitos. Não abrir documentos e coisas assim, né? E a galera, logo que recebeu, por causa do treinamento, a maioria desconfiou, se falaram e falaram, nossa, que estranho, né? E os caras espufaram, inclusive, o nome do CEO aqui, ó. O e-mail do cara, Alex Smirnov. O Smirnov, né? Smirnov. Sabe que Smirnov aqui, você lê da mesma maneira, né? Smirnov. AlexDebridge.com. Então, a galera viu um e-mail
do senhor Smirnoff aqui, com um arquivo falando do ajuste de salário. E aí, para abrir o arquivo, pedir a senha, para pedir a senha tinha um anexo chamado password. Só que, obviamente, o arquivo password não era um arquivo de password, né? Não era. Ele tinha um código. Esse código, o arquivo aqui, ó, tinham dois attachments, né? O ajuste de salário e o password. O password era um arquivo LNK que o senhor Windows executa, tá? Então, esse arquivo LNK é um script. Esse script, o senhor Windows executa. Ah, funciona no Mac? Não funciona no Mac. Mas no Windows funciona, né? Bom, ele diz que teve, através de um funcionário, eles fizeram, que clicou lá e eles fizeram toda a detecção e baixaram as coisas, estudaram para ver como funciona, né? Eles foram lá, inclusive, e pegaram o código. E eles viram que o código todo roda coisas aí do próprio Windows. E que ele faz? Uma das primeiras coisas que ele faz é pegar informações da máquina, tipo usuário, sistema operacional, o que o cara usa, inclusive se tem antivírus ou não, e manda para uma planilha, o que seria uma planilha, né? Esse aqui, ó, é googlesheet.info. Só que esse é um site falso. Não é uma planilha do Google de verdade. Não é um site do Google, né? É uma planilha falsa. É um outro domínio. E aí ele mandaria as informações para este local. E aí eles fizeram testes, viram que realmente o negócio está recebendo informação. Aí eles testaram e viram o seguinte. O script, primeiro, ele tenta detectar se você tem um antivírus. Aí ele olha, checa se você tem esses antivírus aí. É EKRN, nunca ouvi falar, da E7. QQP, CRTP da Tencent. Ô, vamos combinar? Os caras têm um... Nossa, são criativos para botar nome em processo de antivírus, né? Se eu tô escaneando minha máquina e eu vejo um processo com o nome de QQP, CRTP, eu vou lá e tiro. Só que eu vou lá e tiro e ele é o antivírus, né? Ô, antivírus. Vamos melhorar aí, né, na criação dos nomes de processos, né? Não podia ser alguma coisa tipo antivírus. Antivírus Bitdefender. Pô, os caras complicam a parada. Mas bem, o vírus, o malware, a primeira coisa que ele faz é verificar a memória da máquina e ver se está rodando um antivírus. Se ele detectar que não tem um antivírus, a Tencent chinesa, essa mesma, Bitburger, essa mesma. Se ele detectar que não tem um antivírus, ele gera um outro arquivo chamado box.lnk e coloca na pasta de autoexecução. Esse arquivo, o que ele faz? Toda vez que você ligar a máquina, que você entrar nesse Windows, ele vai executar esse programa, vai verificar no CNC, né? O pessoal chama de Command Control, né? A gente chama de CNC, apelido carinhoso, eles usam aqui, Command Center, Command and Control, né? Que é um servidor que vai mandar instruções do que fazer agora. Então, ele vai lá, toda vez que você liga a máquina, ele fica ativo, fica batendo lá no CNC, vê se tem alguma coisa, se tem um comando novo para ele, ele pega e executa. O comando pode ser, manda para a gente a lista disso, ataca tal lugar, dá um ping em outro lugar, escaneia a rede, me traz. E aí ele vai trazer, porque a máquina já é de posse dos caras, né? Normalmente, o pessoal usa muito como CNC o IRC. Isso é coisa antiga. Só que aí meio que ficou manjado, né? Pedir uma conexão com o IRC aí para receber comando. Aí a galera começou a usar Twitter. Twitter privado. O que os caras fazem? Eles pegam os bots... e aí ele vai e verifica uma conta privada do Twitter, e o cara usa o Twitter como CNC. Então ele vai lá dar o comando,
Aí as máquinas que estão monitorando aquele Twitter, ela vai lá e executa o comando, né? É, mas o Twitter começou a ficar também meio manjado, né? Os antivírus vão lá e detectam. Pô, por que que essa máquina do nada tá se conectando no Twitter, na conta tal? E aí acaba notificando e detecta. Tem uma moda mais nova, mais recente, que a galera fala muito pouco sobre isso, que é a utilização de smart contracts como CNC. Abu, obrigado pelos 9 meses. Afonso Neto, obrigado pelos 15 meses também, cara. Desculpa aí, não tinha visto antes. Afonso, obrigado pelos 15 meses. Abu, valeu pelos 9 meses. Tamo junto. Nasce mais um mineradorzinho, né, Abu? Nasce mais um mineradorzinho. Então a galera agora tá usando o smart contracts também como CNC. Então o que que o antivírus faz? O que o vírus malicioso faz, né? Ele verifica, aí no caso através de APIs, a principal API, né? Aí o pessoal acaba utilizando muitas vezes no próprio Ethereum, através do Infura. E o malware, ele vê se tem algum comando aí armazenado num smart contract para ele executar. Isso é muito simples, porque fica de maneira descentralizada e o cara não precisa nem sequer de subir ocorrer o risco de rodar isso num servidor IRC que vai, a galera vai dar um takedown, vai derrubar, ou mesmo no Twitter que pode ter a conta encerrada. Então a nova moda desses caras é montar o CNC com smart contracts. Aí o malware. Eu não sei se esse aqui é o caso. Mas eu sei que essa é a novidade do mercado aí de cibersegurança. Então os caras montam um smart contract que é onde o cara vai cadastrar um comando. E aí os malwares vão checar o comando no smart contract e vão executar. Como o smart contract não dá para tirar do ar, né? Não tem como negar o acesso a essa informação. Ela está sempre disponível. Ah, então essa é a nova novidade aí do universo de malwares. Usar o blockchain, obviamente, né, do Ethereum. Muito provavelmente do Ethereum. Para disseminação de malware. Então, esse vírus aqui, esse malware que a galera tentou mandar lá nessa plataforma, ele faz isso. Mandaram por e-mail fazendo uma engenharia social. Tá aí a importância do treinamento em cibersegurança contra engenharia social que a empresa passou pros funcionários, né? Imagina, de repente, isso cai na mão de um dev. Ou mesmo qualquer pessoa infectada, ele começa a rastrear os IPs da rede, fazer um mapeamento da rede, né? E começar a se mover lateralmente dentro da rede, de uma máquina para outra, de outra máquina para outra, até que uma hora ele encontra, né? Todo malware é toscão assim? A maior parte deles, Dani, a maior parte deles é tosqueira. Parece super coisa super complexa. Não é uma coisa super complexa. Hoje em dia, o pessoal nem se preocupa mais em colocar os comandos que ele vai executar dentro do vírus, porque aí o antivírus detecta. Então, o que que os caras fazem? Eles dão um turnarounds aqui para ele conseguir se instalar, só o antivírus não pegar ele só se instalando, e aí ele baixa os comandos, o resto do código, tudo depois. Ele nem baixa tudo de cara. Porque se baixasse tudo de cara, tipo comando, apagar o computador, copiar os arquivos, fazer upload disso ou daquilo. Se tivesse o comando já nele, provavelmente o antivírus conseguiria detectar. Então os caras acharam que se você tirar todos esses comandos, criar um command center, um command control, um centro de controle, e o antivírus, o malware, só dá uma batida lá e vê se tem algum comando para ele executar, acaba bypassando a maior parte dos antivírus. Que esse foi o caso. De acordo com o Alex, esse malware não foi detectado por quase nenhum antivírus do mercado. Que é a parte que ele ficou mais pá. Falou, pô, mano, por que que os antivírus não detectam essa porcaria? E não detectam. Marco Bruno, bom dia. Bom dia, bem-vindo aí. Bem-vindo.
Então, por que que os antivírus não detectam esse cara, né? O que acontece? É isso. É justamente por isso. Os caras tiram de dentro do malware todo tipo de comando que pudesse comprometer a máquina. E ele vai aprender esses comandos e executar esses comandos depois, né? Porque ele vai receber essas informações lá do CNC, lá do Command and Control. Né? Tem gente que coloca C e C também, mas não é casa e construção, é C e C de Command and Control, né? Ou CNC que eles colocam aqui. Ou centro de comando, bota o nome que você quiser, né? E aí os caras fizeram um estudo e linkaram este malware ao grupo Lazarus, que é aquele grupo de hackers norte-coreanos que é financiado pelo governo da Coreia do Norte. Então, olha só, os caras não estão só lá nos LinkedIn e passando por querendo fazer entrevista e se passando por desenvolvedor americano aí para entrar nas startups americanas, europeias. Não. Os caras também têm métodos aí de engenharia social através de e-mails para tentar persuadir as pessoas a clicarem nos links maliciosos, infectarem as suas máquinas, e a partir do momento que ela deu duplo clique no attachment lá, no anexo password, já era, a sua máquina não é mais sua. Bom, se era Mac, não era, né? É que Mac não, nem sofre com essa infecção aqui. Mas a máquina deixa de ser sua. Malwares vindo por e-mail já é bem conhecido, mas e páginas HTTPS? Qual o grau de risco? Gag, hoje em dia a gente consegue subir um HTTPS confiável sem pagar nada, né? Sem pagar nada. Tem scripts aí, principalmente para quem está mais acostumado a rodar container, Docker, essas coisas. Tem plataforma aí que faz a criação do certificado SSL em tempo de execução para sua página, seu site. É um dois fazer isso. Então, assim, não dá para saber. Não dá, porque, cara, quantas pessoas vão lá, estão vendo a página, tá com o cadeadinho fechado aqui, não apareceu nada, quantas pessoas vão lá clicar para saber? Que nem eu tô olhando aqui, eu não sei se essa página é do Twitter mesmo para valer. Se esse SSL é do Twitter. Não sei que eu clique aqui, putz, só que eu tenho que, pra chegar no certificado, eu tenho que dar um, dois, três cliques pra ver aqui que foi emitido pro Twitter esse certificado. Né? Ó, Afonso Neto, Let's Encrypt. É dele mesmo que eu tô falando, Afonso. É dele mesmo. Né? Então as pessoas não checam. E com Let's Encrypt, cara, você sobe um site com certificado SSL em segundos. Docado ainda por cima? Nossa, cara. Os certificados lá do Sites for Life... É tudo docado através do... É tudo, aliás, o web server é docado, né? E subiu o certificado com Let's Encrypt. Tipo, cara, em 5 minutos você bota um site no ar com certificado. No ar. Não custa nada. Tipo, olha lá. Então, assim, é difícil. Hoje em dia é tão fácil fazer um certificado digital. Ó, se entrar aqui em Sites for Life... Connection, certificado é válido, conexão é segura. Ó, certificado é emitido para Sites for Life. Deixa eu pôr na tela aqui, ó. Cadê o botão da tela? E, ó, informação do certificado. Barará, barará, emitido para Sites for Life, emitido tal e tal, e cara. Aí, ó, Let's Encrypt, cara. Ah, aqui é só informação, né? Tá aí. Não custa nada. Você faz isso em... sem brincadeira. Minutinhos. Minutinho. Pra subir o server docado ainda, com Nginx,
com certificado digital, cara, é muito fácil. Então não dá para confiar. Talvez a resposta seja essa, Gag. Qual o grau de risco? Todo. Tá na mesa, não dá para confiar. Não dá para confiar. Porque é muito fácil fazer. E você faz isso literalmente em minutos. Os caras podem fraudar o site que for, cara. Fazer a cópia do site que for. Bota o domínio super parecido lá. Primeiro que a galera não clica no cadeadinho. Começa por aí. Né? Segundo que criar o certificado é tão, tão trivial. É tão baba. E já era. Bom, e por falar em fake, né? Essa aqui vocês vão adorar. Cara, um desenvolvedor da Solana, de uma grande... A gente viu aqui o Saber Protocol, né? A gente viu a subida... Quem aí do chat mexe com Solana e já mexeu no Saber Protocol? Tem alguém? Só levanta o dedo aí. Não precisa falar que eu mexo, só fala assim, tem. Que é, né? Não precisa nem falar, eu mexo. Não, pode só falar, tem. Não tem problema, né? O que acontece? Esse cara, só em lightsaber, serve. Eu prefiro a saber, né, de séries de animes. Conheço alguém. Conheço alguém, né, Marco Bruno? Pode ser, conheço alguém. O que aconteceu aqui? Tem um protocolo, que é o Saber Protocol, que ele é um dos principais protocolos na Solana, provavelmente o maior. A gente já falou dele aqui na live. A gente já viu aqui na live há muito tempo atrás o quanto o protocolo Saber cresceu como DeFi dentro da Solana e o quanto ele ajudou na valorização do token da Solana. Cara, assim, imagina, mais da metade, sozinho, né? Cresceu demais o protocolo e trouxe muita gente para Solana. E aí, o pessoal começou a discutir sobre os fundadores, identidade do fundador e tal. Aí começaram a fazer um estudo tal e aparentemente meio que chegaram na possível identidade do cara que colocou esse protocolo no ar. Aí numa conversa descompromissada com o cara, ele meio que explica o que ele fez para construir esse protocolo. A parada é a seguinte, este dev, né, o nome dele é... Como que é o nome dele? Aqui, ó, Juan Surya Kochla. Né, pseudônimo do cara, né, esse Surya, construiu aí o protocolo Surya, não sei o que lá. Bom, aí o pessoal começou a falar que você conseguiu chegar à conclusão que era o tal do Ian Macalinal, seria o arquiteto-chefe da Saber, né, dessa stablecoin, dessa exchange de stablecoin, foi construído na Solana, tá um baita de um agregador, gigantesco, levou muita gente lá pra Solana. O que esse cara fez? Ele falou que ele tinha lá em torno de 20 anos. Não que tenha muito mais agora. Tinha em torno de 20 anos. E que é muito difícil você... Olha só a história. E que é muito difícil nesse ambiente de DeFi as pessoas confiarem em um protocolo desenvolvido por uma única pessoa e não um time. Não é verdade? Pô, a gente vê aqui o tempo todo, né? Qual é o time? Como avaliar uma criptomoeda? Pelo time? Pelo roadmap, claro. As pessoas por trás do time. Quais outros projetos as pessoas por trás desse time foram capazes de... trabalharam, né? Qual o track record desses caras? Qual o histórico desses caras? Mesmo sendo um anônimo, ele pode ter um track record no ecossistema mostrando quem foi. Beleza. Ele falou, putz, cara, sozinho ia ser muito difícil. Muito difícil, muito difícil. Então, como que ele resolveu o problema?
Ele criou a própria equipe. Ele criou a própria equipe. Ele desenvolveu aí no GitHub pelo menos 11 contas fake. Começou a popular e movimentar o desenvolvimento através dessas 11 contas. Para quando alguém chegasse e fosse examinar o projeto, as pessoas não tivessem dúvida sobre o time e o nível de atividade do time e quanto esse time estava trabalhando focado aí no desenvolvimento do ecossistema. Então, cara, olha só o que esse cara fez. E aí ele levou com isso bilhões de dólares pro ecossistema da Solana sozinho, né? Olha só o que... Cara, ele falava assim, ó, e esse esquema, aliás, a ideia era aumentar o Total Value Locked, TVL, né, da Solana. Se liga nisso aqui. O cara fala qual foi a intenção dele com isso. Olha só. Eu criei um esquema para maximizar o TVL de Solana. Eu construiria protocolos que se empilhassem uns sobre os outros, de modo que um dólar pudesse ser contado várias vezes. Cara, o cara construiu, em cima de Saber, outros protocolos, como um protocolo chamado Cashio, que foi hackeado, e a gente viu o hack da Cashio acontecendo. A gente comentou aqui na live o hack da Cashio, né? E o que aconteceu? Os caras, eles tiveram... para eles chegarem nesse cara e descobrir quem era esse cara... Eles chegaram num post de um blog que não foi publicado, mas que o post estava lá ainda, o cara não deu publish no post, onde esse cara conta a história. Então, ele teria o interesse em contar toda essa história, ele só achou que não era o momento. E o cara já tinha a história toda publicada, e de alguma maneira... esse conteúdo chegou aí na mão da CoinDesk. E aí a CoinDesk veio aí trazer e dar um exposed e mostrar para o mundo. Falou, cara, olha o que os caras estão fazendo. Né, um guri aí de 20 anos, ele sabe como funciona aí. É time, é equipe, é roadmap, é projeto, é quem está por trás, é histórico, de onde veio para onde vai, o que está acontecendo. E o cara meteu um fake. Criou pelo menos 11 pessoas, começou a construir protocolo em cima de protocolo dentro da Solana, de maneira que a galera pegasse o valor de uma, empilhasse na outra, tirasse da outra, empilhasse na outra. E ele mesmo fala de forma a aumentar o total de valores locados na Solana através aí, vamos chamar de reserva fracionária, da multiplicação dos pães, né? Da alavancagem extrema dentro da plataforma, dentro do ecossistema. Então, se tudo isso vier a se confirmar, cara, Solana tem um dos maiores ecossistemas baseados em uma plataforma fake, produzida com o intuito de fraudar e empilhar dólares dentro da Solana. Boa segunda-feira para vocês também. Cara, isso aqui para mim foi muito incrível. Muito incrível. E tá aí o artigo para vocês lerem, né? Turn down for what? E o cara, mano. Turn down for what? Ó, olha só o que tava lá, ó. O que o cara escreveu. Run. No blog nunca publicado dele.
Cadê? Olha só, cadê aí? Sabrina, Sabrina, já que você tá por aí hoje... E o que o Ian falou? Estou revelando isso porque é inevitável que eu seja descoberto. Cara, isso tá... É porque, na verdade, foi ele e o irmão, né? Esse Ian, ele não fez isso sozinho. Ele fez junto com o irmão. E os dois, né? Olha lá, os caras fizeram 11 projetos secretos. O cara fez um exército de anons pra poder fazer isso. E a intenção era pampar a Solana até os extremos. É, meu amigo. O resto é tudo Fiat disfarçado, né, Edilson? Pois é. Olha só o que os caras aprontaram para conseguir fazer um esquema de pump com alavancagem, o milagre da multiplicação dos dólares na Solana através de um exército de fakes e projetos empilhados em cima de projetos com o intuito, ele mesmo diz, de empilhar dólares. E Saber é provavelmente... Bom dia, meus bacanos. Bom dia, Balotim. Bom dia. E esse projeto é provavelmente o Saber, o projeto que mais tem Solana stakeado na história e ajudou a fazer com que Solana ganhasse tanto valor. Em preço. Valor eu não sei, mas em preço. Tirem suas conclusões sobre isso, mas ao meu ver, me parece que a coisa não tá boa. Se essa história se comprovar verdadeira, Solana pode ter um dos maiores casos de fraude. Cara, isso aqui, assim, se a gente olha pra Terra-Luna, todo mundo sabia que ia quebrar. Por quê? Por causa do formato. Como que um projeto aí vai dar 20% ao ano? É um único projeto onde estão alocados aí a maior parte, tipo 60% dos Luna, tá tudo stakeado lá no projeto. Tinha tudo para dar errado caso o projeto quebrasse. Mas ele quebrou por um motivo técnico, não por um esquema. Assim, pode até ter sido, vai. A gente não sabe se o Dokuon tava escamando ou não. Mas até então, ela quebrou por uma questão técnica. Perdeu o PEG, forçado ou não, alguém foi lá, dampou. E aí, cara, efeito avalanche aí, né? Não é cascata, efeito avalanche. Foi tudo pro espaço. Morreu morreu Terra-Luna. Mas este aqui da Solana, se isso se comprovar verdade, mano, é um... Cara, isso aqui é um esquema sem tamanho, dos maiores esquemas mais elaborados de esquema que esses caras poderiam ter construído. Um em cima do outro. Né? Hora das puts. Hora das puts. É, pra mim é momento puts. Puts, olha isso, né? Pois é, meus amigos. Vou pôr o QR Code aí na tela, pra quem quiser ver. E fora que Solana já teve problema com tokenomics. Cara, Napa. Naparamas. Solana tem vários problemas. Esse aqui, mano, é... Esse aqui, vou te falar que pode ser o pai de todos. Pode ser o... Se vier, obviamente, né? Se for realidade tudo isso que a CoinDesk publicou aqui nesse artigo. Dentro desse processo de investigação que os caras fizeram. Né? Fábio, se na Litecoin adotarem o protocolo Saber, teríamos o Lightsaber. Vão pagar os escamados com produtos da lojinha da Solana. Boa, verdade, verdade. Vão vender. Por isso que eles estão construindo loja física, né? Loja física. Cara, olha, quando eu trabalhava com casa noturna, era muito moda o cara falar, tipo, o pessoal usar casa noturna pra lavar dinheiro, pra dizer que tava perdendo dinheiro.
Então ele botava lá rios de capital, né? É, em casa noturna. Já ouvi falar por amigos que têm lojas em diversos shoppings, tal, que também existe uma metodologia estabelecida, um processo para lavagem de dinheiro, se utilizando de lojas em shopping. Porque é muito fácil você montar uma loja num shopping, dizer que gastou muitos milhões na loja do shopping e esse dinheiro simplesmente desaparecer e você justificar. E assim você lavar grandes quantidades de dinheiro em lojas de shopping, principalmente lojas que praticamente são fantasmas, né? Mas que demandam aí um altíssimo investimento. Então isso também pode ser feito. Será? Não sei. Estou especulando. Não dá para saber. Esperamos que tudo isso seja mentira e que a loja no shopping também não seja um método para lavar dinheiro, para justificar uma saída de dinheiro para os bolsos de pessoas, né? Aí porque eles já sabem que algo pior está por vir. Esperamos que não. Mas, assim, especulação por especulação, né? Perigosíssimo isso aí. Olha só o Edu Hirata, antes Solana do que mal acompanhado. Nem Solana! Né? Nem só antes sozinho, né? Ah, tá. Antes Solana pra sozinho. Tá, Solana é pra sozinho. Porra, mano. Porra, velho. Não me complica aí com as piadas difíceis logo cedo, Edu. Porra, mano. Porra, cara. Tô desde as 6 da manhã de pé aqui, velho. Nem dormi à noite pra gravar vídeo aí pra Instagram aí. Né? Me fala algo que você já não trabalhou aí. Ah, tem várias coisas que eu não trabalhei ainda, né, Paulo Valasquinho? Eu ainda vou chegar lá. Não, você não chegou no começo da live, perdeu a história toda, Fabilians. Azar o seu, não vou contar de novo. Volta aí, vê no rerun, né? Vê no rerun. Ah, não tem dancinha, não. Tá gravando dancinha, tem dancinha, não. Vem palhaçadinha lá de cara aí. Bom dia, ô padrinho. Bom dia, meu caro. Bom dia. Então tá aí, intrigas, hein? Intrigas logo na segunda-feira pra vocês aqui, né? Luciano Rocha, que chegou aí já alastrando a Ecobloco lá de Portugal, eu vi passar aí alguma coisa, Luciano. Ó, rodei aqui, ó, acabei de ver. Primeira coisa, tá banido. Segunda coisa, olha aqui, ó, o seu trabalho investigativo, Luciano. Tá aqui, ó, pra esmiuçar essa história interessante aqui. Queremos saber a verdade sobre, né, Solana. Luciano Rocha aí tem seu trabalho investigativo aí. Queremos ver, Luciano. Queremos ver. Né? O bloco quer saber. A Mizinha está participando das dancinhas também? Primeiro, não tem dancinha. Tá, primeiro não tem dancinha. Segundo, eu fui o maior cuidadoso aqui para tentar não atrapalhar o sono da dona Miriam, porque, né, coitada, ela tava dormindo. Quem perdeu o sono fui eu. Não vou ficar atrapalhando, rolando de um lado pro outro, né? Aí a gente levanta e vem arrumar coisa para fazer, né? Porque senão ninguém merece. Eu que não durmo nunca, ficar atrapalhando o sono de quem gosta de dormir bem, né? Então, alguém tem que dormir nessa relação. Nosso acordo é esse. Alguém tem que dormir na relação. Então, se eu não vou dormir, eu deixo ela dormir em paz, né? E aí, fico de boa. Fábio Olivo, dancinha ou calvo, né? No way. Tem dancinha. Sem sonambulismo, tem dancinha. Mas não tem nem chance disso acontecer. É. Vamos falar de coisa boa, então. Voyager, que quebrou aí com a 3AC, promete que a galera vai poder sacar recursos a partir do dia 11 de agosto. Estamos na contagem regressiva. 11 de agosto é quinta-feira próxima, de acordo com o senhor Google Calendar. Aqui, meu amigo Google Calendar que me falou. Então, dia 11 de agosto... Queremos ver aí se Voyager voltará mesmo a devolver. Não a devolver, né? Porque eles vão só falar assim. Beleza, galera. Pode sacar. Teremos quinta treta? Talvez, hein? Talvez. A gente tem que descobrir qual vai ser.
né? Ó, falou que a galera, ó, é, que tem dólares na conta até 100 mil dólares, né? Vai ter um período de 24 horas para poder solicitar o saque e terá o saque feito entre 5 a 10 dias úteis. Parece piada, né? Mas tá aí, melhor que nada, né? Pra galera que tá, pô, mano, galera que tá com o saldo todo ferrado lá, preso. Então tá aí a metodologia dos caras. Se você tem até 100 mil dólares preso na Voyager, você terá um período de 24 horas na próxima quinta-feira para solicitar o saque, e o saque será aí efetivado na sua conta entre 5 a 10 dias úteis. Boa sorte para quem tinha recurso lá, né? Boa sorte para quem tinha recursos lá. Vamos. Quinta treta ativada. A gente vai acompanhar e ver se eles vão abrir mesmo a parada dos saques. Vamos ver se eu lembro, né? Vamos continuar a segunda treta? Vocês que gostam de treta, vocês que gostam de treta, vou trazer mais uma então. Essa aqui quem vai gostar é o NAC. Eu sei que o NAC não consegue nem se segurar quando ele vê coisa assim. Isso aqui é coisa que talvez também venha incomodar aí os fundadores do WB400, né? Porque você pode considerar até concorrência injusta. Não sei se é concorrência injusta ou não. Assim, não sei. Mas, né, WB400 talvez tenha um novo concorrente no mercado, né? Vamos lá. Protocolo Volts, que tem aí 2 meses de vida, é um DeFi no Ethereum, que tem 2 meses de vida. Pode trazer aí até 150% ao ano de retorno. Porra, cara. O que eu vou falar pra vocês? Eu não sei o que falar. Eu vou falar o quê? Vou ligar o sirenão, mano. Atenção, ô FBI! Ô FBI, porra, mano. Os caras não tem nem vergonha, velho. É... Pois é, o Tuco mandou na lata aí, ó. Você pode ter ou 150% de retorno ou 100% de prejuízo, né? Cara, o que os caras estão fazendo? Eles estão permitindo você fazer stake, sabe do quê? Dos Ether que já estão stakeados na Lido. Então, como se não bastasse, é stake do stake. Os caras estão permitindo você a stakear o que já está stakeado para trazer mais retorno. Que pode chegar até 150% aí de APY ao ano no investimento. Cara, eu não consigo ver um cenário onde isso termina bem. A não ser pra galera que entrar logo de cara e falar assim, ah, estou aqui fazendo em cima da cabeça dos outros que vão perder tudo. O que eticamente é muito discutível aí, meu amigo. Né? Cara, Tá aí. Mais uma, então. Né? Os caras... Ah, e sabe o que eles falam? Que pra funcionar no protocolo... Mano, olha isso. Sério, presta atenção. Falas do CEO da Volts. Não sou eu. Não são as vozes da minha cabeça. Para dar certo e você ter a chance de ter o retorno do investimento de 150 ao ano... As taxas raramente aumentam drasticamente. Então, se você deseja negociar taxas, precisa usar alavancagem. Então, a dica do CEO da Volts para que você possa obter rendimentos extraordinários na plataforma é o seguinte: não basta você investir o token de um stake que já está stakeado.
você também deve alavancar. Né? Se você... Mano, esse é o universo do Ethereum. Este é o universo do Ethereum. Não bastou o que acabou de acontecer com o Anchor Protocol. Não basta o que aconteceu com as alavancagens das alavancagens Celsius Network, a própria 3AC, com Voyager, o mercado inteiro se desmanchando, aí derretendo. Não. Vem o CEO da Volts e na maior cara lavada fala, então, se você... Você quer ter uma boa taxa aqui do... Né? Você quer ter uma boa taxa de retorno? Você tem que alavancar. Meu amigo. Eu juro pra vocês, não é querendo ser pessimista não, mas eu não consigo... Não consigo ver nenhum cenário onde isso aqui acaba bem. Segredo, usar o token do token para estabilizar o yield e conseguir... Não, mas o token do token, Rico, você tem que alavancar em cima dele. Não basta só fazer o investimento do token do token. Você vai fazer o investimento do token alavancado. Aí, ó, aí vai dar bom sim para você. Né? Ó o Elber precisa atualizar aí. Acho que os planos de investimento da WB400, cara, porque esse esquema aí tá atrasado. Esse esquema aí, meu amigo. Cuidado aí, galera. Agora, papo sério. A gente sempre fala sobre os potenciais problemas que acontecem no mercado e tal. E assim como foi coincidência eu ter falado, trazer a Anchor Protocol com os 20% ao ano, a gente comentar aqui na live o quão absurdo isso era, o quão insustentável isso era para um ecossistema e levou à quebra. Só que na Anchor Protocol ainda tinha, era um DeFi, era praticamente o único DeFi que retinha e detinha praticamente 60% de todos os tokens de Terra Luna, de Luna, né? Estavam investidos lá. Então, assim, além de tudo, além de ser um investimento que não se sustentava, grande parte do ecossistema estava apoiado em uma única perna de cadeira que estava rachada, né? Estava aí, cerrada, cheia, comida por cupins. Esse protocolo, ele só tem 2 meses de vida. Só tem 2 meses de vida. Mas é assim que começa. É assim que começa, tá? Os caras começam a criar gosto no mercado quando ele começa a se aquecer e começam a inventar esse monte de alavancagem da alavancagem, do stake, do token, do token. Até que uma hora o tombo é grande, vem tudo para baixo. Faz stake e alavanca o token stakeado. É por aí, Bitburger. É por aí, cara. Isso, o Rico até arrumou ali, ó. O segredo é usar o token alavancado para estabilizar o yield, né? Pra conseguir os 150 de retorno ao ano. Pô, cara. É muito bizarro que esses caras têm o dom de fazer e tem a cara dura ainda de mandar umas dessas. Então, cuidado aí. Eu sei que eu tento o programa que a gente tem, a parte de entretenimento toda, mas a gente sempre passa uma mensagem mais séria aí. E fazer essa análise de mercado, mesmo de um tom mais irreverente, né? Obviamente eu não saio xingando aqui tudo que é shitcoin, mas puta cara, a galera tem o dom de botar umas coisas no ar que, pelo amor, velho. Porra. Tenha vergonha na sua face se você entra numa parada dessa. Porque, mano, muita gente sofre lá na frente. Esse tipo de coisa não devia prosperar tanto. Né? É muito bizarro. Mas é o ecossistema. É o ecossistema criado pelo Ethereum e esse parquinho todo, esse grande cassinão, ele tem aí no ethos, na cultura dele, a alavancagem da alavancagem da alavancagem, né?
E vai, né? Bom, e falando aqui do ecossistema do próprio Ethereum, o próprio Vitalik Buterin diz aí que o Layer 2 é o que vai fazer os pagamentos terem sentido de novo dentro do ecossistema. Olha só, todo o trabalho desenvolvido pelo próprio Ethereum, vem o Vitalik Buterin e diz, cara, sistema de pagamento só vai ter sentido se for através do Layer 2, não através do próprio Ethereum, né? Então, muita gente vem falando aí dos rollups, a gente já viu sobre o Optimism, a gente já viu sobre Arbitrum, a gente já viu sobre os Zero Knowledge Rollups. Vamos falar mais deles hoje ainda. Então, visão do próprio Vitalik. Ele diz, numa das falas dele, o seguinte. Essa aqui é fala do Vitalik, tá? Não sou eu. Mas vocês vão escutar o Vitalik aí na voz da Sabrina. Você precisa realmente enviar uma transação para criar um nome DNS. Uma transação para lá. Você precisa realmente enviar a transação para recuperar sua conta. Uma outra transação para lá. Você precisa realmente enviar uma transação para atender a algumas dessas adaptações. Outra transação para lá. Se fazer cada uma dessas operações custa $11, as pessoas não vão fazer isso. Palavras do fundador do Ethereum. Agora, pensa comigo. Se o próprio fundador admite que fazer transações para uma coisa ou para outra que custem caro não faz sentido e que quem vai resolver isso são os projetos de second layer, de segunda camada, vocês acham que existe chance do Ethereum baixar o custo de transação no curto prazo? F, né? Pois é. Então, assim, quem tem esperança ainda, quem fala que o Ethereum vai fazer o merge e vai cair o custo da transação? Mentira. A chance de baixar com os shards, talvez. Quando vão acontecer os shards? Sabe-se lá quando. A gente já sabe que não vai ser logo de cara. Primeiro merge, depois vão começar a pensar como vão fazer os shards. Talvez. E aí o Vitalik falando que o futuro tá no segundo, tá no second layer. Tá em Arbitrum, tá em Optimism, tá nas outras. E detalhe, todas essas segundas camadas do Ethereum tem um nível de centralização absurdo. A gente já viu casos de projetos que pararam porque um servidor ficou fora do ar. Vocês lembram disso? A gente viu aqui na live. Então, meus amigos, isso aqui para mim parece que reforça, pelo menos lendo as palavras do senhor Vitalik, na voz da Sabrina aqui no caso, né? Palavras do Vitalik aqui na voz da Sabrina. Buterin. Oh, parou. Pegou aí, Sabrina. Segura aí. Peraí, deixa eu fazer um acerto aqui que... Perdi, tá aqui. Pronto. Eu tinha perdido aqui. Eu acho que... Vamos ver se não vai voltar, né? Eu falei pra Sabrina dar um rolê. Vamos trazer o Ricardo de volta por um tempo aí. Tô ligado que a Dani tá com saudade. Pois é, meus amigos, pois é. É preocupante isso aqui. É super preocupante, né? Tem mais. Ele adiciona mais coisas aqui na fala dele, do próprio Vitalik. E são coisas que a gente tem que considerar, que é a fala do fundador. A escalabilidade não é apenas uma coisa chata em que você só precisa de números de custo que diminuam a escalabilidade. Acho que, na verdade, habilita e desbloqueia classes inteiramente novas de aplicativos. É que ele está falando na escalabilidade, que vem através dos second layer. E, realmente, ela traz aí a possibilidade de você fazer muitos novos aplicações, né? Saiu uma, eu ia comentar mais tarde, mas eu vou até trazer já. Por exemplo, lá o pessoal da Starkware,
O pessoal lá da Fundação Stark, né? Da Starkware. Não é Starknet, é da Starkware. E eles estão fazendo Zero Knowledge Proofs, Zero Knowledge Rollups, né? No Ethereum, para aumentar a escalabilidade do Ethereum através de outra tecnologia, né? Não são os Optimistic Rollups, que estão sendo feitos aí pela Arbitrum ou pela Optimism. Através da técnica desses caras, eles dizem aqui que pelo custo de uma transação você poderia dar uma mintada de até 600 milhões de NFTs em uma só transação no Ethereum. De uma vez só. Pois é. Parece, né? Interessante. Mas por quê? Porque eles fazem em batch e eles aumentam muito a escalabilidade do Ethereum através desse outro layer 2 conectado no Ethereum que está sendo desenvolvido a toque de caixa. E ele diz, aí eles ficam brigando entre eles, não sei nem se tinha necessidade disso. Diz que os ZK Rollups eles vão tornar obsoletos tanto a Arbitrum quanto a Optimism. Se é verdade, se não é verdade, a gente não sabe ainda porque a gente não consegue ver isso funcionando na real, né? Mas, obviamente, você fazer 600 mil, 6 milhões de transações de uma vez só no Ethereum, aí sim a gente está falando de baixar o custo, né? Aí a gente está vendo o custo baixar de verdade. Mas é no Ethereum? Não é no Ethereum. É na rede paralela, que ainda, infelizmente, tem um certo nível de controle e centralização, como a Starknet, como a Arbitrum, como a Optimism. Nenhuma dessas redes consegue ter um nível de descentralização adequado. Elas dependem aí, tanto em governança quanto em infraestrutura, dependem aí dessas, que seriam uma plataforma paralela, né? Depende desses grupos. Sei lá, é uma pena, né? É uma pena. O que o chat falou aí? Vai acontecer na próxima Copa, né, Rico? Já tá pra acontecer aí. É, pois é, né? Olha o Bitcaskid, né? Quando o Ether for hackeado depois do demerge, a gente não sabe se vai acontecer, né? A única layer 2 que vai sobrar será a Lightning com as outras layer 2 nativas, como a Nervos. Pode ser, né? O Bitcaskid e a Nervos, fanzaço. Pois é. Ainda não consegui parar pra dar uma estudada legal na Nervos. Ver qual é que é a dela. Qual vai ser o plano B? Voltar pro Ether Classic? André Julião. Tenho uma má notícia para o senhor em relação a este assunto. Vou até pular um pedaço da live aqui. Né? Vou até pular. Cadê? Me perdi. O que que está acontecendo no ecossistema do Ethereum neste momento? O André Julião puxou aí, como vou, ele linkou o assunto. Vamos continuar em Ethereum e a gente já vai daqui para Lightning Network. Eu tinha linkado Second Layer, mas com a Lightning Network, mas vai valer a pena. Vai valer a pena falar em mineração. Como o André Julião mandou aí. E aí, a galera vai voltar pro Ether Classic? André, é o que estávamos esperando. Mas talvez parece que a coisa não é bem assim. O que que acontece? Tem os mineradores do Ethereum que estão querendo fazer um hard fork. Ao invés de apontarem as suas máquinas e começarem a minerar Ethereum Classic, eles estão querendo fazer um fork, mais um fork do Ethereum, que será o Ethereum Proof of Work, e querem chamar de ETHW, que é o Ethereum que fica até o Proof of Work. Com isso, tentando duplicar a quantidade de tokens. Então, quem tem tokens Ether no momento da transição passará também a ter token ETHW. Ah, mas as exchanges têm que dar suporte. Pois é, Justin Sun manda um aviso para o mercado dizendo que Poloniex vai dar suporte a
Ah, porra, mano. Poloniex vai dar suporte a ETHW. Então, quem tiver Ethers no momento do hard fork, passará a ter dois tokens, porque a galera já está se movimentando para fazer o fork e dar continuidade ao token do Ethereum Proof of Work através do seu novo nome, que já está aí, ETHW, e a Poloniex do Justin Sun dará suporte, já está listado na Poloniex e na Max, e olha lá, na Parama, já até achou as exchanges que já estão dando suporte a esse token, mesmo antes do token existir. Já começou a treta, ô André Julião. Já começou a treta. E quem tem ETH na Hardware Wallet? Então, Gag, quem tem ETH na Hardware Wallet terá, em teoria, os dois tokens, né? Terá, em teoria, os dois tokens. Então, assim, o que o pessoal deve fazer... O que o pessoal deve fazer é uma ferramenta contra replay attack para evitar de você movimentar o token errado e permitir que você tenha os dois, assim como no próprio Bitcoin, quando aconteceu o fork do Bitcoin Cash, tinha todo um cuidado aí para as pessoas conseguirem sacar os Bitcoin Cash sem perder o seu Bitcoin, né? Porque eram duas redes e não correu o risco de você fazer a transação para mandar para uma exchange e o seu Bitcoin para um endereço errado, né? Conseguiu separar. Cara, as informações ainda são muito, tá muito no início. Caso isso vingue, eu acredito que nas próximas semanas já terão ferramentas e mais notícias de como que se fará a separação entre Ether e EtherW, ETHW, para você não perder a cópia do seu Ether e poder fazer... É mais uma shitcoin, é dinheiro de graça. Já estão dizendo que vai ser guerra civil do Ether, né? Pois é. O fundo musical até combina, né? Se fizerem um fork da rede, em qual dessa será o NFT do macaco original? Então, depende de qual rede for a rede original, né? O ritmo. O NFT do macaco estará nas duas. Porque a partir do momento em que há o fork... Você tem duas redes que até aquele momento o histórico é idêntico. A partir daquele momento elas começam a ter histórias distintas. Então tudo que você tinha na rede original, você terá também na rede clone. Né? Na rede clone. Então olha o tamanho da treta. Os caras estão tentando fazer de novo... Novamente, a oportunidade de fazer dinheiro de graça, né? De novo, os caras não cansam de fazer isso. Mas estão fazendo. Né? Olha lá, o Hitman falou que a... Quem mais? O Hitman e o Naparama falou que a Chainlink não vão dar suporte ao fork. É, mas a Chainlink, depois de um tempo, deu suporte até ao Ethereum Classic, né? P2, depende da adesão. A questão toda é essa. Não existe uma coisa que o cara fala hoje e não vai desfalar amanhã. Esse que é o problema no ecossistema do Ethereum. Sabe por quê? Porque eles não precisam. Dentro do ecossistema do Ethereum, você não precisa ter uma meta clara ou ter uma só palavra. Tudo que você faz hoje... pode ser desfeito amanhã. Tudo que você fala hoje pode ser desfalado amanhã. E para a comunidade deles, isso é uma virtude. É uma virtude dentro desse ecossistema. Né? Então, a Chainlink falar hoje, se o ETHW tracionar, eu duvido que amanhã ou depois eles não voltem atrás e deem suporte. É isso. É tudo pra isso, eles chamam de W, né? Qualquer coisa faz o W bloco também, né? É, ô Rico, já tem
WB400 aí, né? Já tem WB400. Cuidado com os W aí, porque já tem um dono dos W aí, que tudo que ele lança é W alguma coisa. Né? É, se guardar na wallet, esperar um tempo até a solução testada ser apresentada. Única coisa, Gag, é que se você movimentar estes Ethers da sua wallet logo após o merge, se não tiver uma solução para você poder sacar os ETHW, é o que aconteceu com o Bitcoin, tá? A gente chama isso de replay attack. Você vai perder os tokens. Então, deixar os tokens parados na wallet até ter a solução de saque. Mas pode ter certeza que até semanas antes do fork, essa solução já vai aparecer. Eu vou comentar aqui na live. Então, logo, eu tenho a informação de como que isso será feito. Porque senão você vai corre o risco de perder os tokens de graça aí. Ethereum. Edilson, vou vender o resto do ETH, dormir em Satoshi e dormir tranquilão. Pois é, eu não tenho esse tipo de dor de cabeça. Eu juro pra vocês, eu não tenho esse tipo de dor de cabeça. Né? Os poucos Satoshis que eu tenho são Satoshis muito bem guardadinhos na minha wallet comigo. Alguns rodando lá no Node, né? Lá na brincadeira do Node, lá pra ver o que dá lá. E às vezes, né, pô, qualquer coisinha, umas taxinhas de transação, né, que a galera usar meu Node aí pra fazer roteamento, né? Vou cobrar, óbvio. Né? Até aí a ONG do Ed tem limite. Né? Usou o Node aí? Bom, e aí, a gente fala de Ether, EDFi, um monte de coisa. Será que existem aplicações no ecossistema do Bitcoin? No ecossistema da Lightning? Pois bem, a Arcane Research lançou um estudo muito bacana que eu vou compartilhar com os senhores neste momento. Um estudo falando sobre o estado da Lightning, volume 2. De abril de 2022. Eu não lembro se a gente viu este arquivo ou se a gente viu o volume 1 dele. Mas olha só, ele teve apoio aqui de diversas grandes empresas aqui no mercado da Lightning, né? CoinGate, OKCoin, Kraken, Bitrefill, OpenNode, Lightning Labs, LN Markets, Wallet of Satoshi, Amboss, Paxful, né? Entre outras. E olha só que legal, ele mostra aqui o crescimento da Lightning Network. Cara, os pagamentos cresceram em 400% neste último ano. Tá bom, né? Tudo bem, vamos combinar que El Salvador deu uma pampada, né? Vamos combinar que El Salvador deu uma ajuda aí em volumes de transações, né? O que mais que a gente tem de informação legal aqui? Se comparar com o início de 2020, foi 480%. Parece bastante e está aumentando. Olha só, pagamentos em dólares, pagamentos, a capacidade em Bitcoin. Capacidade, né, em dólares, quantidade de nodes, canais públicos, é o mais legal, né, canais públicos. Você tem moeda da Lightning como investimento? Não, eu não tenho como investimento, Cromoler. Eu tenho lá, obviamente, para abrir canais, eu preciso alocar algum Bitcoin para poder abrir canais, né? E aí, com todos os pares de canais que eu tenho abertos, tem uns Bitcoin lá alocados. E aí, quando passa uma transação pelo meu nó, que vem por um canal e sai por outro canal, aí eu posso cobrar uns satoshizinhos aí pelo roteamento. Então, não é que eu tenho como investimento. O meu intuito principal é ajudar a rede, né?
Mas ganhar uns satoshizinhos por deixar a maquinetinha ligada, né, e ficar roteando, não faz mal a ninguém, né? Não faz mal a ninguém. Então, sim, eu tenho uns satoshis lá alocados, tá roteando bonitinho, tá ganhando um pouquinho lá. Mas eu não sei se dá para dizer que é um baita do investimento quando a gente olha para o mercado de DeFi do Ethereum e a gente vê os caras aí pedindo para você alavancar com um investimento tendo 150% de retorno ao ano. Não chega nem perto disso. Né? Não chega nem perto disso. Pelo amor de Deus. Obviamente é piada. Quando você faz um investimento desses lá nos DeFi do Ethereum, você abre mão dos seus Ethers. Quando você roda um node Lightning no Bitcoin, você não abre mão dos seus Bitcoins. O Bitcoin continua seu no seu nó. E você pode fechar o canal a qualquer momento e esse Bitcoin volta para a sua wallet. Volta diretamente para a sua wallet, imediatamente. É assim que funciona, né? Vamos lá, olha só. O Cash App trouxe aí 80 milhões de usuários para a rede da Lightning de um dia para o outro, a partir do momento que eles integraram. E ativo com a Paxful lá em El Salvador trouxe mais 10 milhões de usuários. Foi a principal fonte de crescimento. Isso aqui a gente já tinha visto. Países aí que usam desbancarizados, né? Ó, Estados Unidos, pouco. Desbancarizados na África, montão. Brasil tá longe? Tá longe, mas pero no mucho, né? Nesses diversos tons de cinza aqui, vamos combinar que o Brasil tem muito desbancarizado. E que a CBDC brasileira não vai olhar para os desbancarizados, porque a CBDC brasileira vai ser lançada junto com os bancos. E os bancos querem que os desbancarizados se lasquem. Não é do interesse deles. Tá? Por isso que o Bitcoin é muito importante na mão dessas pessoas. Porque é uma maneira deles, que o banco já não quer, de terem alguma ferramenta para poder transacionar e ter uma vida financeira ativa. Muitos deles, muitas vezes, trabalham, inclusive, com arte, artesanato, coisas assim, mas não têm acesso ao sistema financeiro porque o banco não quer saber dessas pessoas. O banco está se lixando, né? Que o pobre continue lascado. É esse o interesse dos caras. E quando vem falar, CBDC vai ajudar os desbancarizados, não vai não. CBDC não vai ajudar os desbancarizados porque ele vai ser lançado em conluio com os bancos, inclusive com ferramentas para evitar uma corrida aos bancos. Ou seja, bloqueio de real na sua carteira, diretamente no seu bolso. Tá aguardando. Vamos chegar lá. Gag mandou aí, página 36, 37. Não, a gente vai chegar lá. Eu já vi o relatório. Calma lá. Tamo a caminho, né? Gag falou, uma Layer 3 em cima da Lightning para trabalhar NFT é factível ou precisa lançar uma solução L2? Olha, eu acho que é difícil, Gag. Da forma como está, é difícil, porque a Lightning foi concebida para ser uma plataforma de pagamentos. Né? A Lightning a Lightning lá da Blockstream, ela tem uma funcionalidade para você poder emitir NFTs, inclusive outros tokens. A C-Lightning prevê essa possibilidade. A Lightning pura aí do Bitcoin não prevê. Tá? O pessoal está tentando fazer o RGB, que é um token, as Color Red Coins na Lightning Network, mas estão batendo muito cabeça com isso. Eu não sei se a Lightning desenhada do jeito que ela está, ela vai servir para emitir tokens e NFTs. O NFT é um token, né? É tokens em geral. Não sei se é uma solução híbrida, talvez. Talvez uma solução híbrida com um Atomic Swap funcione bem. Tá? Com Atomic Swap funcione bem. O pessoal do Stacks está tentando fazer isso, mas é um Layer 2, né? Aí é um Layer 2, a Stacks, que permite a tokenização de uma porrada de coisas. A Stacks é um Layer 2 do Bitcoin, mas aí não é Bitcoin, você trabalha lá com Stacks, né?
O que está faltando, eu acho, aqui no Bitcoin é justamente uma plataforma de Layer 2 que trabalhe tokenização, mas com Bitcoin. Com Bitcoin. Né? Não seja uma plataforma que, por exemplo, o Stacks deixa você criar tokens e tokenizar? Deixa. Né? Ah, tudo bem. Tá faltando não. Tem a C-Lightning. Olha eu viajando aqui. Tem a C-Lightning. A C-Lightning já deixa você fazer. Você trabalha com C-Bitcoin. É um Bitcoin C, né? É um C-Bitcoin lá. Que não é o Bitcoin Bitcoin, né? Mas é o Bitcoin na C-Lightning. É um token também do Bitcoin. É, eu acho que o mais próximo é a C-Lightning da Blockstream e a Stacks da Stacks. São as mais próximas. Não tem uma de Bitcoin puro, core Bitcoin, como é a Lightning. Que é Satoshi, né? Acho que falta. RGB vai ser o próximo, vai ser o Token Gamer. Podia ser, né? Podia ser Token Gamer. Mas é legal porque é Colored Coins, né? Ele vem das Coloreds. E a gente já tinha antigamente tokenização no Bitcoin, utilizando as Colored Coins. Ela ficou inviável por causa do custo, porque o Bitcoin subiu muito de preço, né? Numa determinada época. E aí o Ethereum quis unificar e trazer para dentro do próprio protocolo o equivalente às Colored Coins, assim como outros projetos que já eram existentes no ecossistema do Bitcoin. E eles trouxeram para dentro do mesmo ecossistema, falando do computador global, tal, que fizesse tudo de uma vez só. O Bitcoin já tinha tudo que o Ethereum faz, ele tinha, mas muito pulverizado dentro do ecossistema. Eram plataformas fazendo as coisas por conta própria. O Ethereum trouxe tudo para dentro do mesmo balaio, né? Rico perguntou ali, seria uma solução utilizar Lightning para pagamentos e apenas criar outro protocolo para geração de NFTs? É tokens, já tem a C-Lightning. E aí faz tudo isso praticamente junto, tá, Rico? Iria aumentar muito a taxa dos mineradores. Pois é. Os caras não fazem isso também, não entendo, Despa. Eu gostaria muito de ver uma solução de second layer do Bitcoin, trabalhando com Bitcoin para tokenização. Não sei por que a C-Lightning botou um token do Bitcoin lá para a rede deles. É tudo bem. Né? Queria alien nas Apple Pay, Samsung Pay, seria lindo, né? Não, C-Lightning é Layer 2, Thiago. C-Lightning ela é concorrente da Lightning Network. Tá? C-Lightning é de Core Lightning. Tá? É uma outra Lightning. A C-Lightning, ela tá sendo, o desenvolvimento está sendo tocado pela Blockstream. Mais um Sortiago. Não, parou. Já nem chama Sortiago. Aí que você já viu. Chamou Sortiago, eles saem levando tudo. Vamos continuar aqui, ó. Ah, então, o que eu quero chegar é no ecossistema. Aqui eles explicam como que funciona o Bitcoin, como que funciona a Lightning. Cara, é muito legal nesse relatório porque eles explicam a Lightning, como que funciona, como que a Lightning escala o Bitcoin. E, cara, é muito bacana o relatório como um todo. Mas indo mais adiante, fala dos nós, como que funciona a conexão nos nós. Se a Erin quer mandar alguma coisa para a Heather, né, vai passar pelo nó do Charlie, que vai passar pelo nó do Bob, que vai chegar no nó da Heather. E beleza, e chega. E chega. Magicamente chega. Né? Vai passando de um para outro aqui e tal. Custo dos pagamentos da Lightning. Putz, cara, é muito pouco. O custo é o que a galera cobrar. Se você tiver um canal direto, se você é a Alice e tem um canal direto com o Daniel, você não paga nada para fazer essas transações com o Daniel. Paga nada. Porque o cara vai direto. Agora, se você não tem um canal direto com o Daniel, você vai precisar mandar por rotas. E aí quem tem os nós no meio do caminho, como eu tenho, vai cobrar um satoshizinho para poder passar essa transação para frente, né? O Naki perguntou, você acha que esses apps construídos no Ether e outros blockchains deveriam seguir essa base da Lightning e serem desenvolvidos em second layers para não sobrecarregar a rede? Então, é o que está sendo feito lá no Ethereum. Você tem lá redes da Polygon, Harmony, Phantom, Arbitrum, Optimism, ZK Rollups com a Starknet, a Stark sei lá o quê. Isso já está acontecendo, né? Isso, inclusive, é o que o Vitalik está falando.
tem que seguir tudo como Layer 2. Né? Tem que seguir tudo como Layer 2. Umfam sim. Né? E no Ethereum você tem os Layer 2 como Arbitrum, que usa Ether, que na verdade é um Ether sintético, você loca o seu Ether e tem o Ether lá dentro, né? O Ether deles lá, o Ether Arbitrum. Ou você tem a Polygon, que é Layer 2 do Ethereum, né? E aí eles têm token próprio, mas são Layer 2. Então lá, tá lá rodando, tá funfando. A Polygon funciona bem, cara. Eu vou te falar que a Polygon é um projetinho interessante. O custo é baixo, tem uma escalabilidade interessante. Bom, tem uma fundação por trás, não é só uma startup. Eles têm muitos braços, muitos projetos. Putz, o ecossistema da Polygon é monstruoso. Só que a Polygon é o parquinho do Ethereum. A Polygon é o parquinho do Ethereum. Ah, sim, é super centralizado. Cara, todos esses protocolos dentro do Ethereum, todos eles são super centralizados. Não tem um Layer 2 que não tenha um problema de centralização no Ethereum. Todos eles. O Gag falou, a Lightning me parece uma solução superior ao POS do Ethereum. Para mim também, sinceramente. Eu gosto muito dessa solução. Eu acho ela muito elegante. Funciona muito bem. Cara, na verdade, funciona muito, muito, muito bem. Muito bem. Incrivelmente bem. Incrivelmente bem. Que mais? Vamos continuar. Olha só o ecossistema. Isso aqui é muito legal, essa página. Ó, o ecossistema da Lightning, né? A gente já tinha até visto isso aqui um tempo atrás. Deixa eu tirar essas coisas da frente aqui. Mário. Foi mal aí, Mário. Mas você vai ter que sair da tela. Vou tirar o QR Code também. Tá? E por que a galera não usa? É difícil? Porra, Kiko. É tão difícil quanto o que eu falo pra galera. Baixa o wallet da Zibid. Eu vou te mandar aí. Você dá uma pistolada no QR Code. E você saca o prêmio. Tão difícil quanto isso, né? O pessoal não usa, porque assim, tudo, eu concordo que existem layers para você rodar um nó da Lightning, não é tão fácil. Tem vários, assim, rodar um nó é fácil. Eu quero um nó da Lightning. Puta, mano, é 1, 2, você sobe com o Umbro. Mas, se você quiser trabalhar esse nó melhor, meu amigo, eu vou te falar que haja estudo. Tanto a live passada, a gente só falou de Lightning. A gente não cobriu todos os assuntos da Lightning ainda na live passada. Tem muita coisa. É complexo. Tem muitos conceitos de mercado e tem que entender como a coisa funciona. A gente tá engatinhando. Agora, pro usuário comum, o cara só fala assim, cara, vou te mandar Bitcoin. Zibidi. Pá, qual que é sua gamer tag? É tanto. Pronto. Tá na wallet. Criei. Pô, cara, antes, pra eu poder fundear a wallet que eu faço o sorteio, eu tinha que mandar o Bitcoin pra wallet pra aí criar. Então eu fazia um invoice, abria a Blue Wallet, pistolava o QR Code, transferia. E aí eu abri o bagulhinho de fazer o QR Code para vocês poderem dar aquela pistolada, né? Aí depois que eu criei o Sets for Life, o que eu faço? Eu só abro o app da Blue Wallet aqui e mando lá, mc@setsforlife, e mando o Satoshi, já cai dentro do Node. Na conta, na wallet certa, só para fazer o QR Code. Eu só abro o aplicativo na hora da live. Só abro o aplicativo na hora da live. E aí eu só crio o QR Code porque o Bitcoin já tá lá. Como é uma wallet que fica online, eu deixo ela com pouco recurso. Aí você sabe, site pode ser hackeado. É uma wallet online. É pra mostrar só. Mas, cara, uma wallet tão simples pra você poder transferir os primeiro Bitcoin da vida de uma pessoa, você faz assim, ó, em um segundo.
É muito rápido, né? O XPL, eu vi o QR Code, mas eu queria saber onde ele acha que esse relatório saiu. Existe algum site ou fórum de research? Ô XP, cara, é que eu leio o mercado inteiro. Não é que eu não assino nada. Eu faço uma pesquisa mesmo no mercado todo. E essa pesquisa, eu olho o Twitter, eu olho todos os sites de notícias e eu acabo pescando essas informações, né? Então, por exemplo, saiu um artigo sobre o relatório numa CoinDesk, eu nem lembro, acho que foi na CoinDesk. Aí eu entro no site da Arcane, vou caçar, que nem eu faço com a Bitcoin Mining Council. Fala lá, os caras fizeram um relatório, beleza. Aí eu vou lá no site dos caras e procuro o relatório e trago para vocês. O site da Arcane que fala sobre o relatório é essa página aqui. Então, assim, eu não assino nenhuma lista, não faço parte de nenhuma lista de notícias, não recebo mail, até porque eu odeio, eu bano tudo que é spam. Mas aí, se você abrir uma porrada de aba aqui, ó, né, o Elber falou, tipo, se você fizer esse tipo de coisa aqui, ó, isso aqui é só pra live. Essa aqui tem as abas que eu apaguei já, né? Essa aqui tem as abas que eu já essa aqui eu já limpei. Isso aqui é só o que eu trouxe pra live de hoje. De conteúdo. Mas, cara, na minha pesquisa manual vem matinal vem muitas outras coisas. Eu leio muita coisa. E aí eu pego pra live só algumas coisas mais importantes. Até porque... valeu pelos 2 meses, XP. Valeu pelos 2 meses. Até porque, nessa nossa live matinal, eu tenho que manter rigorosamente o tempo da live de 30 minutos de live. Né? E aí eu me esforço horrores para conseguir manter a live, montar uma live que seja conciso o suficiente com informação para ficar dentro do tempo que eu tenho disponível de 30 minutos para fazer a live. Né? E acho que eu estou tendo sucesso, né? Tá funcionando. Né? Pois é. Então, olha só o tamanho do ecossistema. O pessoal pensa que a Lightning não tem nada na Lightning. Olha só. Fazendo implementações. É o que eu faço, o Elber. Como eu faço essa pesquisa no Linux, eu salvo. Ó, vocês podem ver aqui, tem um, ó. Aqui em cima. Tá aqui live, né? Tá aqui live. Aí eu tenho... Ah, não vai mostrar. Vou mostrar pra vocês. Só pra vocês verem como que eu faço o processo aqui da treta. Então, eu tô lá no Linux. Aí eu separo a live toda, monto a live toda. Aí eu pego, faço um bookmark de todas as abas. Um bookmark, eu tenho aqui de todas as lives de 2021. Aí que eu tenho todas... Aí no ano, esse ano eu comecei a separar por mês, né? Então, já tenho aqui, ó, do mês 8, do dia 8. E aí, eu venho aqui, botão direito, abrir todas. E aí, eu venho aqui, buto o computador da transmissão, abro todas as abas, e aí, começo a trabalhar em cima dela. Aí, eu adiciono as abas das apostas, Nightbot, a do sorteio de Satoshi, outras abas complementares aí que eu preciso e tal. E aí, vai, tá? Mas é esse... Esse é o processo que eu faço. Né? Então, ao invés de usar o OneTab, como eu uso o Brave Browser, eu faço lá no Linux. Eu salvo as abas no Brave Browser enquanto está no Linux. Quando eu boto no Windows, eu só abro o Brave Browser e ele já sincroniza todas as minhas abas. Tipo o que o Chrome faz, saca? E aí eu venho aqui e abro direitinho. Eu tenho lá Live... ferramentas da live, tudo que eu preciso da live e todos os links que eu trabalhei em cada uma das lives. Tá tudo lá separadinho, né? Aí eu trago para vocês. Aí eu começo a live. Mas isso já teve muita curadoria para chegar aqui nesse conteúdo. É esse o processo, tá? Quem tinha curiosidade aí. Voltando, né? Então, olha só, no ecossistema que está desenvolvendo o ecossistema, né?
Ó, Lightning Labs, Blockstream, Async com a Eclair, Electron. Aí, no, se você quer nó... Você quer ter um nó Lightning, mas você não quer ter o trabalho de instalar o seu nó Lightning. Se você quer ter um nó Lightning para chamar de seu, mas você não quer instalar um nó. Então, pega um Node as a Service com esses caras. Voltage, Block Daemon, Greenlight, Bitnoder. Sistemas de softwares de gerenciamento de nó. Olha só. Ride the Lightning, Thunder Hub, o próprio Umbral, Citadel, Rasp Blitz, PyBlock, né? Interface, a Zeus, Zap, Albi. Eu uso, aqui, dessas aqui, eu uso Thunder Hub, uso Ride the Lightning, tem uma outra aqui, LNDG, que não tá aqui, e mais uma que é Lightning Terminal, também não tá aqui. Vamos ver se a gente acha ela nas outras aí. Eu uso a Zeus no celular. Cara, ela é muito lenta pra conectar, ainda mais que conecta por Tor. Demora muito. Eu não uso a Zap nem a Albi, mas eu uso o Zeus. Sistemas de liquidez, né? Serviços de liquidez. Então, por exemplo, a Lightning Network Plus é um serviço onde você pode abrir swaps com outras pessoas, né? Loop também, para colocar recurso dentro do seu nó, do seu canal, ou tirar recurso do seu canal, né? A Loop. Glow, LNBig, que a gente comentou na live passada, tipo, você não precisa pegar o serviço desses caras e gastar dinheiro com isso, dá para você fazer por conta própria, né? Expliquei como. Wallets. Breeze, Moon, Blue Wallet, Phoenix, LNBits. LNBits é essa wallet que eu uso, né, do Sets for Life, para vocês, wallet.setsforlife, é uma LNBits online, que você pode ter o seu endereço Sets for Life, se você quiser, e uma wallet na Lightning, super simples, né? Eclair, Wallet of Satoshi, Zibid, eu sempre recomendo a Zibid, mas tá uma porrada. Sistema tipo banco, Galoi, puta, uma porrada de serviço. Infraestrutura de pagamentos com a OpenNode, tem tudo para pagamento lá. LN Markets, Bolts, Collider, cara, exchanges de derivativos baseada na Lightning Network. Esses caras aqui, ó. Sistemas de pagamento. Nossa, CoinGate, IBEX, LN Pay, a BTC Pay, Breeze, BitRefill para gift card. Moon, Coin Cards. E você tem aí, por exemplo, a Exchange, ó. As mais maiores aqui, né? Bitfinex, Kraken, OKX e OKCoin. River Financial, gigante. Outra gigante. Bipa, olha a Bipa aqui, ó. Olha a Bipa aqui. Sistemas de recompensa. Satsback, Fold, Crypto Parrot. Earning, Tipping Me. E aos, ó, você pode escrever textos tipo Twitter e ganhar satoshis, cara. Escrevendo as paradinhas lá. Pra gaming, Thunder, Zibiris, Satoshi Games. Pra podcasting, monte de serviço pra podcasting, inclusive a Breeze Wallet de novo. Sphinx. Twitter, não no Brasil, Stacker News. Twitter não tem no Brasil pagamento com Lightning, né? Mas tem... Nos Estados Unidos tem. Mercados P2P. Olha lá. Paxful, Scarce City, Oshi. Oshi. Tá. Não é da Oshiro, não. É. Comunidades. Plebnet. Que comunidade maravilhosa. Né? Node Runners. No Brasil, não tá aqui. Devia estar. Diamond Hands. Outra comunidade monstruosa. Né? Plebnet e Diamond Hands são gigantes. Block Explorers, Unboss, LN Router, Polar, 1ML, Podcast Index, outros serviços, a Impervious, fazendo um browser descentralizado, maravilhosa a ferramenta dos caras, a NiceHash, para você poder comprar Hash Power, né, mineração na cloud aí, aceitando pagamento, um monte de empresa e aumentando, Dominos, Pizza Hut, né? E aí vai quebrando aqui, um a um, todos os serviços, né, as empresas, falando sobre as empresas e tal.
Métricas, aí a gente vem para as mais métricas, mais gráficos de métricas aqui. Já viu, repeteco, olha só, uso para trade, 32%, pagamentos privados, 48%, e pagamentos nos mercados, no mercado mesmo, né, comprar gift card, nas lojinhas, tal, 19%, cara. É bastante, tá aumentando. O Gag falou, desculpa a ignorância, qual wallet Lightning você usa para a live? Tá, eu vou te mostrar aqui, ó, só um segundo. Eu utilizo pra... cadê? Peraí. Eu vou ter que abrir outra aba aqui, deixa eu voltar no relatório. Deixa eu abrir uma outra aba aqui. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Para poder distribuir o Satoshis da live, eu uso essa Sets for Life, tá? Até porque a Sets for Life me deixa aí criar um endereço, sats4.life. Então tem um endereço edios@satsforlife. Se você mandar tipo para esse e-mail edios@sats4.life, cai para mim. Se você mandar para mc@sats4.life, satsforlife, cai na wallet da live, né? Que é dela que eu crio o QR Code que as pessoas vão poder sacar o Satoshi. Tem um serviço aqui que se chama LNBits. Essa plataforma é baseada na LNBits. Eu instalei uma LNBits num Node lá na Linode. E eu tenho vários serviços nele, né? Esse LNBits permite até você ter uma loja, vender produtos, podcast, produtos pela Lightning Network. É super bacaninha, cara. É uma ferramenta mega completa. Só que ela é online, né? Essa aqui não é uma wallet mobile. No celular, eu uso a Blue Wallet e a Zibidi. Eu uso a Blue Wallet e a Zibidi, tá? Aí eu meio que alterno. Aqui eu mais uso a Blue Wallet. Por que a Blue Wallet? Porque a Blue Wallet, ela me permite abrir o meu Node nela. É uma wallet, cara, ela tem acesso a mercado de liquidez. Então, se eu quero trocar Bitcoin por Satoshi, Satoshi por Bitcoin, na própria Blue Wallet eu posso fazer. Se eu posso conectar o meu próprio nó com a minha wallet Lightning direto nele, e aí ele puxa o meu saldo direto dessa wallet, eu posso fazer transferência ou mandar para lá, né, direto. Então, assim, é mais fácil eu gerenciar algumas coisas direto pela Blue Wallet, ela é mais completa. Além de que a Blue Wallet também tem uma wallet Bitcoin não custodiada. Então, ela me permite... Deixa eu voltar pro relatório. Ela me permite ter uma wallet Bitcoin com a minha chave privada e transferir dela para dentro da Lightning, se eu quiser, tá? Então, assim, ela é muito completa. A Zibidi, ela tem uma usabilidade melhor. A Zibidi tem uma usabilidade que é incrível. E ela já te dá o endereço @zbd.gg só de instalar e configurar. Então, você já ganha. Se você criou uma conta, você já ganha um endereço na Lightning para as pessoas te mandarem Bitcoin na Lightning por esse e-mail. Por exemplo, se você me mandar por edios@zbd.gg, cai direto na minha wallet Lightning no celular, na Zibidi, porque eu tenho esse endereço lá. Já o Sats for Life, que é o que eu tô usando agora porque eu criei, porque eu achei bonitinho, achei, pô, Sats for Life tem um nome legal e tal, aí a minha wallet cai comigo, aqui no meu Node, né? Sats for Life cai no meu Node. ZBD.gg cai na wallet da Zibidi, né? E o que eu fiz também, tem até uma live que eu explico, eu mostrei como funciona. Você, qualquer um que está assistindo a live agora, se quiser ter um endereço Lightning com Sats for Life, você consegue fazer. Porque você entra lá em Sats for Life, cadastra, né? Primeiro você cria o wallet. Primeiro você entra em wallet.satsforlife e cria a sua wallet. Aí você entra no site Sats for Life, cria o direcionamento
O nome que você quiser, você cria e direciona para essa wallet no, em wallet.satsforlife. Só vai funcionar se você fizer assim, né? Aí você fala que é uma integração LNP. Mostrei no detalhe outro dia aqui na live, tem um vídeo falando, não tem um corte, mas tem um vídeo explicando como funciona. E aí qualquer um pode ter um endereço Satsforlife. Só que aí é o meu nó que faz a custódia desse Satoshis, né? Ah, mas Ed, eu posso ter meu Satoshis na Light Network sem que você faça a custódia? Pode. Só que aí você tem que ter o seu próprio nó. Tá? Cypherpunk. Mas e o custo da sua privacidade, né? Porque você abre mão da sua privacidade e associa um nome seu. Mais ou menos, Cypherpunk, porque você não consegue... A Wallet Lightning, você não consegue ver o saldo e você não consegue rastrear. Você não consegue nem rastrear as transações. Só sabe a quantidade, o volume da transação, o valor da transação, as partes que transacionaram. Então, mesmo eu tendo criado um endereço Lightning, seja no Satsforlife, seja no zibri.gg, não existe lugar onde você consiga ver o saldo da wallet como você faz na wallet Bitcoin. Tá? Então, por mais que eu tenha associado o nome é só um facilitador para você poder mandar o Satoshi para lá e para cá. Mas a privacidade é absoluta e só consegue saber quanto saiu da sua wallet para a wallet de destino e vice-versa as partes que fizeram a transação. Ou quem enviou, ou quem recebeu. E ninguém mais. Porque não tem como. Tá? Ela é super privativa nesse sentido. Você não consegue nem saber o quanto que os canais têm de fundos no momento. Você sabe o nó total, né? Mas como as pessoas podem abrir canais com o seu nó também, conforme as pessoas vão abrindo canais com você, a capacidade total do seu nó aumenta. Isso é público. A capacidade do nó é uma informação pública. Quanto à capacidade que o canal tem a capacidade de trafegar, é público. Agora, quanto tem em cada lado do canal, ninguém consegue ver. Não dá para saber. Tá? Então, você não tem problema com privacidade na Lightning Network. Ela já protege a sua privacidade na sua essência, é nativo, né? Quem quiser testar suas carteiras pode me enviar o Satoshis. Não envia. Envia direto pra Edios, tá? Cai direto comigo, é safe. O que mais tem aqui? Olha só, aqui na página 36 também, tem mais um gráfico interessante, né? A contagem de pagamentos aqui que teriam sido efetuados pela Lightning Network, né? Aqui, ó. Ah, óbvio, ô Cypherpunk, tem uma coisa aí que tipo, se você instalar o aplicativo da Lightning Terminal no seu nó, ele vai publicar as informações de transações que estão chegando e saindo lá pro pessoal do Lightning Terminal. Dizem eles que é anônimo, que é só para fins estatísticos, mas, assim, se você instalar softwares que vão te ajudar a contabilizar, a gerenciar, a não sei o que, ficar colocando um monte de coisas no seu nó, que permite, e você dá permissão para esses caras observarem as transações, aí você pode ter um problema de privacidade, né? Porque você permitiu, você instalou coisas no seu nó que permitiram que, né, ficassem observando lá. Ah, quero um sistema para ver estatísticas, não sei o que. Beleza, legal, mas a partir do momento que você coloca alguma coisa para contabilizar as estatísticas e facilitar e te botar numa tela bonitinha, é você e a plataforma, né, que passam a saber o conteúdo das suas transações. Tá? Procura o Satsforlife lá na Muriel, Tuco, de repente a Muriel tem. De repente, você vai achar por LN Bits, procura na Muriel por LN Bits, procura por Satsforlife, junto, separado, faz umas jogadinhas aí, busca, exclamação busca.
Eu podia cadastrar também exclamação search, né? Eu vou fazer depois. Eu vou pôr exclamação search também. Então, esses números aqui da Arcane provavelmente foram pagamentos contabilizados, volumes de pagamentos contabilizados, que tenha passado aí através das estatísticas que a galera permitiu que as estatísticas fossem coletadas. Como, por exemplo, Lightning Terminal. Tá? E a pessoa faz um trade-off aí, ela quer ter um ranqueamento melhor nessas plataformas. Para você ter um ranqueamento, porque a rede da Lightning trabalha com ranqueamento. Você quer ter um ranqueamento melhor, que ela possa te recomendar canais e tal. Você tem que abrir, você acaba abrindo as informações sobre os seus roteamentos, sobre os canais que você está conectado, para ela saber o seu nível de centralidade na rede e poder te falar como você pode melhorar isso ou não. É isso, tá? Esse relatório é muito bacana. Vou pôr o QR Code dele de volta. Quem quiser pegar esse relatório, ler esse relatório, tá aí, tá na mão, tá? E XPZL, ó, o jeito que vocês têm de repente acessar essas informações é aqui no Morning Crypto, porque eu faço o trabalho de fazer essa curadoria do conteúdo para vocês. Então, quem assiste o Morning Crypto tem acesso a todo esse tipo de informação boa aqui, tá? Vem no Morning Crypto que dá bom. Vem comigo que dá bom aqui. Eu trago as informações para vocês, né? Bom, vamos continuar aqui. Vamos falar de mais treta. Mais treta, mais treta. Cadê? Treta? Não, cadê? Ah, era a parada do Justin Sun lá fazendo o. Não, isso aqui não vai ser treta agora. A treta já. Acabei pulando, né? Eu falei do Justin Sun, né? Eles tinham comprado a Poloniex. E aí que a Poloniex vai dar suporte ao ETHW. Então, isso aqui eu já falei na live. A treta já foi, né? Já foi comentada. Essa treta aqui a gente pode pular, né? Não tem necessidade de falar de novo dela. Mas vamos lá. Essa aí é meio treta. Não é super treta. Não é, pô, mano. Nossa, vai que treta. Não, não é. É uma baita treta, mas é uma tretinha. Esse artigo, ele fala num tom meio sarcástico sobre os artistas que dizem ser Bitcoin. Eu sou do Bitcoin. E estão mintando NFTs lá na OpenSea, né? Lá na OpenSea. Ah, os caras estão alastro, né? Fica de muito alastro aí, fica, Rodrigo, pra ver, né? Os caras ficam aí. Né? Eu tenho uma certa idade, eu concordo aí. São muitos séculos aí, né? Muitos milênios e tal. Quem acha que é milênio, sei lá. Né? Mas, assim, se ficar jogando muito na cara, é banimento, sabe como que é, né? Você pode participar até que fique zoando demais o streamer. Sabe que o streamer tem o poder do ban na mão, né? O streamer tem o poder do ban na mão, então não abusa, né? Eu acho assim, eu acho, né? Então, falando sobre Proof of Work, né? Vários artistas aí, eles falam num tom quase que de, não hipocrisia, mas numa contradição do cara dizer que ele, ah, eu sou Bitcoin, sou do Bitcoin, não sei o quê. E aí eles pegam vários artistas que se dizem artistas Bitcoin, mintando seus NFTs na OpenSea, e fizeram uma entrevista com eles, né? E aí, é engraçado, né? Como que eles falam, né? Eles falam assim, tipo, Bitcoin é o meu lifestyle. Então, eu faço a arte, faço arte de Bitcoin lá na OpenSea, mas porque o Bitcoin é meu lifestyle. Eu não vejo problema nisso. Mas é que é engraçado, né? Você pegar os caras fazerem um post nesse sentido de os caras fazendo esculturas cypherpunk, não sei o quê. Aí o cara vai lá e posta na OpenSea. Os caras se dizem até maximalistas do Bitcoin algumas vezes, indo fazer sua arte e colocar lá na OpenSea como arte, vendendo isso pra galera.
Ed Simulator, ó lá, tô vendo a lastro de rabo de olho aqui, viu? Da Julião falou, olha, uma grande dúvida de NFT. Se eu compro um NFT, tem que ficar numa OpenSea lojinha, ou seja, NFT não é minha própria... Não. Na verdade, ele lista o que está na sua wallet. Tá, André Julião? O NFT fica na sua wallet. A não ser que você abra a mão do seu NFT nessas plataformas que fazem alavancagem de NFT, fracionamento de NFT, empréstimos de NFT, aí você abre mão. Se não, o NFT está na sua wallet. Como todas as wallets são públicas, a plataforma ela só lê a sua wallet e mostra na tela que aquele NFT está lá. E aí quando você coloca a venda, na verdade você dá uma autorização, não é que você deposita o seu NFT lá, mas você dá uma autorização para a plataforma para que ela possa mexer no NFT que está dentro da sua wallet. E são essas autorizações que eu sempre falo para tomar muito cuidado. Porque a galera se autorizando em tudo que é plataforma, de repente uma plataforma é hackeada, aí o cara vai lá e drena. Por quê? Porque você deu permissão para a plataforma para poder mexer nos NFTs dentro da sua wallet. Tá? Então é isso, você autoriza on-chain, você faz uma autorização no blockchain, falando que o smart contract da OpenSea pode pegar o NFT que está dentro da sua wallet e transferir de A para B. Você tem que confiar que a OpenSea vai fazer isso direitinho, não é um hacker. Mas ela está sempre na sua wallet. E você pode ir lá e revogar a qualquer momento. Por isso que eu falei, eu recomendo e sempre revogue. Sempre, sempre deixe revogado. E quando você vai fazer a transação, aí você autoriza. Né? Por quê? Para você não tomar um susto um belo dia. De repente, deposita alguma coisa, você não sabe que a plataforma tinha sido hackeada. Você deposita, vão lá e drenam. Né? Então, sempre deixar revogada a autorização. Com a autorização, sem autorização, não pega, né? Mas o NFT fica na sua wallet. Pode, né? Nesse ponto, é isso. A única coisa é a autorização mesmo. E as pessoas esquecem que dão autorização. E aí a autorização realmente libera a plataforma para drenar, fazer o que ela quiser com seus tokens. Você autorizou? Ele pode fazer. Tive que dar uma saída, perdi seu Ed, comentou trade-off. Nossa, Cypherpunk. Tá banido. Falei sim. Falei um tempão. Falei quase até agora. Filha da mãe. Mas beleza, tá aí, tá gravado. Só fazer um corte, clipa lá e tá beleza. Mas falei sim. Cypherpunk, o chat tá de prova. Falei, não falei pouco não. Eu expliquei nos mínimos detalhes. Mas tá banido o Cypherpunk. Tá banido. Ah, que hoje eu tô afiado. Comecei hoje, foi dia de treta. Segunda treta. Ativar. Né? Pra finalizar o segunda treta... Tá, mas o Cypherpunk, só pra sintetizar assim, a privacidade tá totalmente preservada, tá? Aí eu expliquei lá como que funciona. Tá, mas tá preservado. Pode ficar tranquilo que mesmo tendo nome, não dá para ver nem as transações, nem a quantidade de Bitcoin a partir do endereço da Zibid. Sintetizado. Tá? Não dá para ver. Impossível. Tá? Você tem um endereço só para receber. Não é um endereço que nem o do Bitcoin que você vai lá e olha. Beleza? Tá. Vamos para a última? Cadê? Vamos para a última. Quem curte NFT e é doidão por NFT? Vê Jampier! Bom te ver aqui, meu caro. Obrigado pelos 8 meses. Tamo junto. Bom, os Crypto Dick Butts. Pô, cara, é. Esse mesmo. Esse NFT que você tá vendo deu uma pampada de 690% nesses últimos dias. Por quê? Porque o mercado é insano, cara. Os NFTs é exatamente isso que você está vendo na sua tela. Então, os Dick Bucks. Crypto Dick Bucks. Butts. Crypto Dick Butts. Esse NFT de Crypto Dick Butts. É isso aí que você está vendo na sua tela. Eu não quero ficar repetindo isso muito. Mas deram uma disparada. Deram uma disparada para 690%. Estão custando aí na casa de 500
mil dólares. E neste momento estão em sexto no ranking dos NFTs. Mano, é inacreditável. O que eles têm de especial? Ah, é Dick Butt. O que eu vou falar pra vocês, mano? Pô, cara. É um Dick Butt. Nunca vi um Dick Butt? Tá aí, ó, Dick Butt, cara. Cadê os Dick Butts aqui, ó? Olha eles aqui, ó. Pois é. Cada um desses aqui é um, né? Olha lá. Aí os caras colocam ainda. Tem roadmap? Roadmap? Do que você tá falando? Aqui, ó. Pois é. Esse cara não tem, cara. E uma para um NFT desse aqui. É tipo, ó, aqui, ó. Entre para o culto. Entre para o culto. E tá aí. É isso aí. Quer ver o site? Tá aí o link pra vocês verem o site também. Dá pra clicar no botão? Onde mais clicar? Cliquei no ovo. Foi pra OpenSea. Tá aqui, ó. Cliquei no ovo, foi pra OpenSea. Tá aqui de uma dinamite. Pô, cara. Chegando a custar 500 mil dólares um NFT desse. Né? Então tá aí. Né? Pra quem gosta de ficar colecionando a série 3 ainda. Quer dizer que já tem a série 1 e a série 2. Já existem as séries 1 e 2. Né? Tá aí então, pros colecionadores de arte. É que assim, arte é uma coisa que toca na alma, né? Tem gente que eu acredito que deve ter tocado a alma. Quem sou eu pra discutir arte, né? Falar o quê? É, sim, tem cada um, né? Cada um sabe onde a arte te toca, né? Verdade, esse aqui é o famoso bumbum granada, de verdade, tá aqui, ó. É, Crypto Dick Butt 4973. Tá aqui, ó. Outro aqui, ó, também. Não é só um, tem dois aqui, ó. Esse também. Tem esse também. Esse aqui tá pegando fogo. Sei lá, né? É, então, e aí vai. E o cara... O cara bota roadmap, que é isso? Pra que roadmap? Só escorrega o dinheiro. Será que não vai dar pau dinheiro na sua wallet? Ah, essa aqui pode dar pau na wallet, sim. Com certeza. Essa aqui pode dar pau na wallet, cara. Fácil ter umas paradas dessa na wallet. Vai lá e quebra a wallet, né? Bom, antes que a gente entre nessa, né, nessa onda... E vamos lá para a Shitcoin Horse Racing de hoje, antes que a gente, né, se perca aí nas piadelas, que eu tô ligado que já ia começar. Não tinha como. É o bloco, é o chat, eu conheço a comunidade, eu conheço. Já ia se deixar, isso aqui vai por caminhos tortuosos, que sem volta, né? Caminhos aí, acaba se perdendo, né, a live. Vocês são todos, né, mentes poluídas. E se você quiser participar deste bloco, né, do nosso programa, do Shitcoin Horse Racing, escolhendo aí qual shitcoin, uma das top 100 do CoinMarketCap, que vai montar um dos cavalinhos e aí influenciar a sua corrida,
É só escrever cavalinho no chat. E vamos ver, a galera já tá escrevendo cavalinho aí. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Escolher aí. Chacal WGT. É você, meu caro. Qual das top 100 do Karma Kit Kat vai pilotar o cavalinho branco hoje? Tá na tua mão. Manda ver, Chacal. Cadê o Chacal? Ô, Chacal. Vou ter que escolher outro, Chacal. É 5. É 4. É 3. 2. 1. Errufa os tambores. Chacal racazou. Vai outro. Guilherme Jal. Guilherme Jal. Cadê, Guilherme? Nossa, Chacal, não vou... Flow, eu vou pôr Flow. Acabei de ver aqui, ó, eu olhei no chat, não chegou aqui. Não chegou aqui, Chacal. Não chegou no, na minha tela. Mas eu vou pôr, então, cavalinho branco. Vou pôr Flow. Tá? Cavalinho branco vai de Flow. Ô, Guilherme, já vai escolher o cavalinho azul. EOS. Eu olhei no chat aqui porque, aparentemente, o bot dormiu, né? O bot dormiu. EOS. Então, o cavalinho verde. Quem vai escolher o cavalinho verde? Nagashiba! Nagashiba! Fala pra gente, Nagashiba. Tá na tua mão. Quem vai pilotar o cavalinho verde do Parmeira? É Nagashiba, DCR, vai de Decred. Nagashiba sabe de algo, hein? DCR. E só faltou o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. Vai ser o Cypherpunk. Mas não foi, Cypherpunk, não foi. Foi o Gilmar Lopes. Foi o Gilmar Lopes. Ah... O cavalinho caramelo, Gilmar. Conta pra gente qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo. HNT. HNT. Então tá aí, ó. Já estão escolhidas as criptomoedas que vão montar os cavalinhos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela Flow, é só mandar uma exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul montado pela EOS, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde montado, pilotado pela Decred, exclamação bet verde. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo montado pela HNT, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos aí. Tá? Lembrando que assim que acabar a primeira volta, eu fecho as apostas. Então, que vença o melhor cavalo. E é dada a largada! Sai na frente a Flow disparado aí, ó. Mas será que vai continuar? Os outros cavalinhos estão chegando e o cavalinho verde aí da DCR tá querendo encurtar a distância, mas vai ser passado pelo cavalinho azul aí da EOS. Segunda posição e perde a segunda posição, mas ganha a segunda posição de novo a Decred. E continua querendo passar aí o primeiro lugar. A Decred passa à frente na corrida de cavalinho. E a briga tá boa. Flow passa de novo e dispara na frente na segunda volta. Flow em primeiro. Decred em segundo, EOS em terceiro, querendo passar, ganhar a segunda posição. Será que leva? Não sei se leva, mas tá lá. E a Flow perde velocidade, quebrou a pata. Empurra, Flow! Empurra, Flow! A Decred tá chegando, Flow! A Decred tá chegando, Flow! É a última reta aí, Flow! Vai, vai, não vai, vai, não vai! E
quebrou o cavalinho da Diffield, já era. Vai, que palestra, segundo lugar. Quem leva o cavalinho da Flow, primeiro lugar. Terceiro lugar é o S. E quarto lugar, o cavalinho das ruas. O cavalinho caramelo, HNT aí, ó. PR Refund. Pois é, levou, cara. Flow, o cavalinho branco, levou. Ah, mas tinha, tava em primeiro lugar, ó, 18.295 bloquitos e 24 participantes. 67% apostou aí que daria Flow. Então, pro resto aí, ó, paga, Marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. E aí as apostas de hoje... Eu vou abrir aqui, ó. Cadê? Eu queria ver, será que aquela Volts tem moeda própria? Deve ter, né? Mas é shitcoin demais, né? Vamos de Flow de novo? Vamos de Flow, vamos de Flow. Vou abrir aqui, ó, as apostas da Flow de novo. Vamos ver a Flow. Como que tá? Por causa da... do Facebook. Vamos de Flow de novo. Vai estar positivo ou negativo amanhã? Subiu pra caramba. Solana? Beleza, então vamos de Solana. Depois da treta da Solana. Vamos lá, depois da treta da Solana. Vamos ver aqui se Solana vai estar positiva ou negativa. Como que vai estar o mercado de Solana. Depois de toda essa zona que fizeram lá, principalmente por causa da Saber Network e toda aquela intriga que a gente mostrou aqui, que a CoinDesk investigou lá, e pode ser uma coisa muito feia para o ecossistema da Solana aqui, né? Daqui para frente. Vamos ver o que acontece. Estou abrindo. Tá aberto já, ó. Então a variação da Sol estará positiva ou negativa no programa de amanhã. O que vocês acham aí? Tá? Está aberto.